Boa noite a todos e boa noite a todas. Boa noite, Pente. Boa noite, Juju. Começa agora, oficialmente, o último episódio que a gente considera da temporada 22-23. Tudo bem, Pente? Bom jeito de pensar. Boa noite todo mundo. Vini tá aí com a gente, Nisteroi, Malu, sejam bem-vindos, Bakayoko, que aqui no Twitch se chama Cabacoio, só para facilitar assim a vida, para ficar fácil de lembrar. Sejam muito bem-vindos. Hoje a gente vai rir das nossas previsões. Esse é o objetivo, né? É, pois é. E a gente vai premiar uns caras que merecem serem premiados também. É verdade, é verdade. Mas principalmente rir de nós mesmos. Sim. Pessoal, para inaugurar aqui, sei que a gente ainda está na temporada 22-23, mas para fazer alguns anúncios aqui para vocês, vocês devem perceber que essa live aqui é exclusiva do Twitch. Várias pessoas vão ver isso amanhã e falar: filhos da puta, eu não vi que essa live estava. Porque a gente vai postar isso no YouTube amanhã. A partir dessa temporada, e quando eu falo dessa temporada, da próxima temporada, a gente vai fazer algumas lives exclusivas no Twitch e outras exclusivas no YouTube, tá? A nossa live, a gente vai fixar os dias, então aqui para quem tá ao vivo com a gente, para vocês já ficarem sabendo, depois a gente conta de novo para vocês aí várias vezes ao longo da temporada, mas a gente vai começar a fazer lives, especialmente quando começar a temporada, de quinta e domingo, tá? Dias fixos para a gente não ficar se matando conforme a rodada. Tá? As lives de quinta vão tender a ser na Twitch. Então, como estamos numa quinta, mais ou menos nesse horário aqui, a gente está no Twitch. Hoje deve ser um dia atípico nesse sentido, porque nem todo mundo ainda vai ter feito a migração. Mas é isso. Esse é o nosso plano. A gente conta com todos vocês aí para também participarem dessa comunidade no Twitch. Sejam todos muito bem-vindos. Fiz essa fala introdutória. É isso, né, Estevão? É isso. E a gente começa por onde? A gente começa hoje só para dar uma ideia para vocês, tá, pessoal? Como eu falei, a gente vai rever as nossas previsões. Então, todo começo de temporada a gente faz um episódio que é mais para dar risada de previsões, do que a gente está. Boa noite, Edu. Que é para ver assim onde estão nossas expectativas com cada time. E a gente sempre faz a nossa tabela prevista. A gente passa por algumas premiações que a gente inventa aqui. E a gente também descobriu que fez um time da temporada. A gente não lembrava que tinha feito time da temporada para essa temporada passada. A gente fez uma previsão de qual seria o time da temporada. A Ju achou isso diligentemente e colocou também numa lâmina para gente. A Então hoje gente, é nosso inclusive, duvidou da Ju. A gente falou: não, não é duvidou. possível, a gente não fez isso. Porque nem eu nem o Estevão lembravam disso. Então a gente criou o nosso time de fato da temporada. Boa noite. A gente criou de fato o nosso time da temporada, né? Da temporada que foi, e a gente achou que a lâmina ia ser só esse nosso consenso. E aí a Ju foi lá e descobriu que a gente tinha feito previsões para isso. Então, a tônica toda do episódio hoje é isso, tá? A gente vai olhar a tabela prevista, vai ver que a gente fez um monte de cagada. A gente vai olhar os palpites de premiação, que é onde tem uns escrotos, assim, uns palpites horrorosos. Tipo, eu acho que eu coloquei o Leon Bailey como, tipo, a surpresa do campeonato. E aí tem os times da temporada também, que dá para dar umas boas risadas. Então é mais ou menos isso que a gente está pensando de roteiro, tá? Comentem, conversem com a gente, é sempre um prazer ter todos vocês aqui. Vamos começar pela tabela? Vambora. E Bora. parabéns ao West Ham. Parabéns ao West Ham, hein? Parabéns ao West Ham. Segundo título europeu da história do West Ham. Sabia disso? Cara, não sabia que era um de pouquíssimos. Eu fiquei feliz. Não sou West Ham desde pequenininho. Tenho minhas desavenças ali com essa entidade, com esse clube, mas foi uma ocasião legal pra caralho. De novo, David Moyes, eu não morro de amores, né, sendo torcedor do United, mas num nível humano eu fiquei feliz por ele pra caralho, assim, tipo, É. muito da hora ver as comemorações. Foi um cara que passou por um período horroroso, muito por causa do que aconteceu com a gente, né? Ele foi ridicularizado depois também, sendo que ele era um bom técnico para a United. Então foi um cara que passou por um momento turbulento pra caralho, e é legal ver assim dando a volta por cima, por mais que, repito, não seja uma pessoa que eu morro de amores. O Eduardo falando, primeiro campeonato que o West Ham ganhou esse milênio fora de Ted Lasso.
Excelente referência, aliás. Repito, eu falo isso, todo episódio assistam Ted Lasso, uma das melhores séries do mundo. É incrível. É, e eles não estão nos patrocinando. Bakayoko falando, aliás, desculpa, o Cabacoio falando Conference League maior do que Champions League, sem dúvida, tipo, para mim já dá para falar que o West Ham ganhou o título mais relevante da temporada entre os ingleses, não importa o que de o fato, City, né? Concordo. É o melhor time da Premier League, né? É o que venceu a competição mais... Indiscutível, indiscutível. Sim. O West Ham é a potência a ser batida. É, o Mr. Roy falando título nos últimos 15 anos, West Ham 1 foi 0. Tá vendo? Aí. É o time a ser batido. É o time a ser batido. É o time é maior de Londres, acho que é o maior de Londres. Bom, vamos começar pela posição número 1 aqui. A gente vai guiar nossa conversa só para a gente se organizar, pessoal. A gente vai olhar sempre a tabela que rolou e ver onde que a gente posicionou esse time de determinada posição da tabela de fato nas nossas previsões, tá? Só para guiar um pouquinho aqui. É, enfim, até aqui ia dar mais risada. A gente já falou com mais seriedade de cada um dos times, então... Enfim, é só para ver que a gente não sabe nada de bola quando a gente prevê as coisas. O Vini falando, dito isso, vou amar os Spurs cada minuto se eles comprarem um Maguire. Eu não boto fé. Eu tô pessimista, inclusive, com a janela. Depois a gente fala disso. Foda. É, vamos lá. Manchester City campeão, de fato. Eu previ isso. Porque... Eu não. O Estevão não. Eu não sei porquê. Eu não previ, mas na verdade eu não lembro, eu provavelmente quis torcer misturado, não tem como, velho, para eu colocar outro time ali, já tem que torcer contra o City, eu fiz as duas coisas, eu quis torcer um pouquinho no palpite, na verdade esse pouquinho é maior do que o que eu tô falando, e também fui bastante pessimista com o Manchester City, foi isso que eu tive que fazer, só que o problema é que já que eu fiz isso, eu estraguei a temporada do meu time, porque foi culpa minha, só eu no mundo achei que isso ia acontecer. E eu esperava que tudo encaixasse e tudo fluísse, mas foi uma bosta. Mas agora, o que tem de interessante a se falar aqui é a expectativa de onde estava o Liverpool, né? Tipo, porque sim, foi um palpite clubista, mas não foi um palpite totalmente absurdo. O Liverpool vinha sendo o clube que batia de frente com o City, né, até essa temporada. E foi, para mim, isso aqui mostra muito da quebra de expectativa. Eu também coloquei o Liverpool em segundo, depois a gente vai falar mais aprofundado, mas para mim isso é o que mais mostra aqui, né? A gente termina com um gosto bom da temporada do Liverpool, mas fato é que, tipo, foi muito abaixo do que a gente esperava, né? Muito abaixo do que a gente esperava. E eu acho que mais absurdo do que o que eu fiz foi eu ter colocado o Tottenham em terceiro. A gente vai chegar lá. Pela tabela que a Malu falando em Newcastle Underdog, tá? Sim. Eu acho, eu não lembro onde você colocou. Eu coloquei em sétimo e você colocou em oitavo, né, Estevão? Uhum. Sem dúvida. Que superou pra caralho a expectativa. Por mais que a gente elogiasse o processo e o progresso do time, pô, ninguém esperava. Era um time que a gente cansa de falar, né? Faz pouco tempo que tava brigando pra não cair. E, tipo, o time foi transformado, mas não é que comprou 30 jogadores novos, né? E o Fulham, então, exato, Cabacoio. Vamos lá. Arsenal em segundo. Cara, eu coloquei o Arsenal em terceiro e você colocou o Arsenal em quarto. Nós dois esperávamos progresso, né? Agora, é seguro pra caralho dizer que ninguém esperava uma briga pelo título. A gente falou isso ao longo da temporada várias vezes, porque esse terceiro meu aqui, eu tava imaginando que seria o terceiro que foi o nosso. Então, cara, fica muito longe dos dois primeiros e acaba sendo o primeiro do resto. Era essa a minha expectativa pro campeonato do Arsenal. E não foi nada disso, né? Foi um time que, tudo bem, acabou ficando longe na última rodada, se você olhar puramente a pontuação, mas brigou pau a pau, esteve na frente a maior parte da temporada, né? Superou pra caralho a expectativa. Exato, o meu foi a mesma coisa. Mas é engraçado como a gente pensava que poderia ter progresso, ao mesmo tempo que a gente falava, ok, só que se der errado ele vai ser demitido. Nós dois pensávamos a mesma coisa, né? Falou isso, sobre isso. Mais uma vez. Porque... Tipo, pode ter, a gente via como acontecer, mas nenhuma das hipóteses que eu imaginei fosse a que aconteceu, obviamente, e eu acho que eu não conheço ninguém que achou que aconteceria o que eles fizeram nessa temporada, e a gente imaginava, cara, eu tava, olha, eu imaginei que o começo definitivamente não seria como foi, se fosse para conquistar isso aqui, eu achei que ia ser da forma como vocês buscaram a vaga de vocês, sabe? Uhum. Imaginei a mesma coisa. Exatamente. E o contexto do que a gente, dessa nossa, vamos dizer assim, caralho, se não der certo nessa temporada passada aqui com o Arteta, pode ser que ele caia. A gente pensava isso porque era uma temporada
Vamos lembrar que o Arsenal construiu esse time com muito mérito do Arteta, mas tem também um elemento de janelas sucessivas bastante agressivas, né? Ou isso, relativamente agressivas para o nível do Arsenal. Então, o Arsenal vinha figurando entre os times que mais gastavam sucessivamente em janelas. Não era o primeiro, necessariamente, mas estava ali no top 3 da Inglaterra, alguma coisa assim. E era um projeto que vinha culminando num aumento de expectativa, né? Foi um, o time foi... A gente falou isso, né? O clube foi super paciente ao longo das temporadas, entendeu que tinha um projeto ali rolando, o time estava progredindo de outras formas, apesar da colocação não ser ideal. E foram botando fé, botando fé, botando fé. O que a gente via era uma, era um divisor de águas aqui. Se nessa temporada não progredir, o tom começa a mudar. E progrediu muito além do que a gente achava. Eu acho que é esse o resumo, né? Perfeito. Perfeito. Terceiro mais próximo... United, né? Fala aí. Pois é, você abre, vocês. Fala. Cara, eu coloquei em sexto e você também colocou em sexto. A gente estava certo, né? A gente estava certo. Eu acho que se você ir lá no understat.com, se alguém tiver paciência aí, pode procurar. Eu acho que vocês ficaram por aí na tabela de expected points. Uhum. Eu acho. Eu sei que o Brighton fica acima, eu não lembro qual outro time que pula vocês, o Tottenham vai parar lá embaixo, mas isso daqui faria total sentido mesmo com a temporada tendo sido como foi. Agora, o gás de ter sido campeão de um troféu logo na primeira temporada do técnico, o Ten Hag, inclusive, vocês começam essa temporada com o Cristiano Ronaldo no elenco. A gente falou isso no episódio passado e é uma parada que é sempre interessante de lembrar para olhar para a temporada essa, né, que passou de vocês. Olha como começa uma bagunça, porque para a gente aqui, vocês sabem, esse cara significava... Ele era um dos símbolos da bagunça, né? Talvez, obviamente, aliás, o mais chamativo. E ele é arrancado do elenco nessa temporada, né, velho? Esse é um dos BOs que foram resolvidos para vocês chegarem até aqui. E vocês lutaram contra BOs durante toda a temporada. Foi no começo, foi no meio. Saiu um troféu dali do nada, assim. E vocês conseguiram, inclusive, chegar em outra final da FA Cup. Tipo, aqui é um trabalho, assim, numa proporção talvez menor um pouco, eu acho, né? Posso estar falando groselha, do que o Arteta fez no Arsenal. Tipo, isso aqui é impressionante também, velho. Eu não esperava isso, mas o do Arsenal eu esperava muito menos. Porque, sei lá, né? Talvez memórias que a gente tem, a dificuldade do Arsenal em classificar para a Champions já fazia mais tempo. Vocês têm uma certa tradição nos últimos anos de, mesmo com anos abaixo, vocês conseguirem pegar a vaga europeia, tipo, de uma forma que ninguém lembra. Pô, como? Ficou em segundo em tal ano. E aqui, provavelmente, a gente vai olhar para essa tabela na temporada que vem, em que eu acredito que o time melhore ainda, e a gente vai pensar, porra, velho, terceiro foi do caralho nessa temporada, né? Cara, eu acho que essa fala resume, o terceiro foi do caralho. O Nistelrooy fala, ele fez um trabalho de 3 temporadas em 1. Quando você comparou com o Arteta, eu acho que tem essa nuance importante que o clubista em mim precisa dizer. Tipo, sim, hoje o Arsenal e o Arteta estão num nível acima do que a gente está. O Arsenal é um time melhor do que a gente. Sabe, essa segunda para terceira colocação aí tem um gap. Mas o que é muito legal para a gente, o que superou a minha expectativa e a sua também, eu acho que foi o conseguir resultados apesar da performance. E aí é legal contrapor um pouco isso. Você trouxe a questão do XG e ela é inegável. A gente teve períodos que jogou muito bem durante a temporada, mas teve longos períodos onde não estava tão bem assim. Longos Sim. períodos. Onde o time não estava tão bem assim, o time estava claramente cansado, estava sofrendo com lesão, o time era muito dependente do Rashford, depois muito dependente do Bruno, depois nenhum dos dois estava ali, estava só se arrastando. Então, essa contraposição, essa justa posição, apesar dos maus de performances nem sempre ótimas, foi um time que foi conseguindo resultado, conseguindo resultado, conseguindo resultado. Eu acho a terceira colocação tão bom quanto poderia ser. Eu usei a expressão aqui, o primeiro do resto, de propósito. Porque a gente teve dois times muito acima, tudo bem, o Manchester City ainda mais, mas assim, a gente teve dois times com nível de título, vamos dizer assim, né? Com temporadas dignas de serem lembradas, de fato, pelo bom futebol e tal. Do resto, eu jamais esperaria, olhando no começo da temporada, que a gente seria o primeiro desse bolo aqui. E aí tem alguns fatores para isso, tem a queda de um Liverpool... queda muito acentuada de um Liverpool, que era uma constante nessa equação, tem outros times que derreteram aqui, mas tem uma parcela grande de mérito nossa, e aí, fazendo um balanço geral do trabalho do Ten Hag, é excelente, excelente, tipo, excelente. A primeira temporada eu acho a melhor primeira temporada de um técnico desde que o Ferguson chegou.
Acho até melhor do que a do Mourinho, que ganhou dois títulos ali, né? Ganhou a Copinha e ganhou a Europa League, mas abandonou a Liga ao longo da Liga. Então foi um ano, cara, eu achei um ano bem mais competitivo, um ano que me engajou mais, assim, com o torcedor. Sim. E o Dudu falando, principalmente quando a gente tomou 4 gols na primeira rodada. Isso é verdade, era a última coisa que eu queria falar, não vou me estender aqui pra gente não quebrar muito tempo, mas eu não lembro exatamente em que hora que a gente fez essa tabela. Se a gente já eu acho que a gente não tinha as janelas concluídas, mas estava começando o campeonato, eu acho. Foi, acho que uma semana antes da abertura. Uma semana antes da abertura, tá. Então a gente não tinha ainda, mas os dois primeiros jogos dão um quê de pessimismo, um absurdo, e a nossa janela só acelera depois disso, né? Então a gente tem um ponto muito baixo, além dos vários obstáculos que você falou. Enfim, temporada de sucesso do caralho, assim, eu saio muito feliz e animado com o restante. E eu acertei, e você também. A tabela de expected points eu chequei enquanto você falava e vocês realmente ficaram em sexto. É isso aí. Que coisa. Quarto lugar na vida real foi o Newcastle. Nas nossas ideias, pelo menos na minha, eles ficaram em oitavo e você colocou em sétimo, né? Ah, exatamente. Cara, pra mim, o que a gente falou sobre o Arsenal... de esperar um progresso, o Nistelrooy falando, Ed Howe is cooking, a gente esperava progresso, eu acho que nós dois, foi um time que terminou numa puta ascendente na temporada passada, se a gente lembrar, tipo, eles vêm, eles começam lá com o Steve Bruce, ameaçados de rebaixamento, acontece o processo de aquisição, o time melhora, tem um apontamento do Ed Howe, eles vão trazendo peças aos poucos, e terminam absolutamente ascendentes, mas ninguém esperava esses caras em quarto, sendo que eles ficaram em terceiro. Assim, eles dividiram a terceira colocação com a gente ao longo do campeonato inteiro, efetivamente. Não, exato, e eles foram durante talvez a maior parte do campeonato deles, o terceiro melhor time. Uhum. Tipo, talvez eles foram 70%, 60% do campeonato o melhor time. O Arsenal, inclusive, sendo muito justo com o Arsenal, quando a gente estava comparando os graus de diferença, né, tipo, dos dois que estão lá em cima... O Arsenal também, lembrando, eles foram o melhor time da competição por mais da metade da competição. E eu falo de jogar bola mesmo, assim, não tô falando de estar no topo da tabela, né? Agora, esses caras aqui foram inacreditáveis, mano, inacreditáveis. E olha que a gente pagou pau pra isso aqui desde o começo, né? Desde o apontamento do Ed Hall, a gente já falou, cara, que da hora. A gente era muito, contrário talvez do Arteta, que a gente era mais comedido, a gente era muito efusivo com esse projeto aqui. A gente falava, mano, os caras estão fazendo tudo certo, eles estão arrebentando. Então, dois dos caras mais efusivos com esse projeto previram que o Newcastle terminaria em sétimo e em oitavo. Esse cara falando que terminaria em quarto. Eles, sim, eles estão muito à frente da agenda lá deles, com certeza, de planejamento dos caras. Eles, com certeza, não imaginavam se classificar para a Champions League já nessa temporada. Uma puta temporada. Parabéns ao Ed Hall. E aos jogadores ali, né? Tem vários jogadores, a gente já falou disso, tem vários não ideais e são caras que, porra, entregaram além do que eu esperava, sinceramente. Perfeito, perfeito. E em quinto, o meu time, que eu coloquei em primeiro. Ó, que beleza. E sabe o que é a pior parte? Eu tenho que achar ótimo. Tipo, isso é ótimo. As coisas são muito loucas, né? Eu sendo otimista, tentando, não, vai, vamos colocar que a gente em primeiro, a gente vai ser campeão, vou falar que eu sabia. E aí deu tudo errado, a gente era uma bosta nas primeiras 15 rodadas do campeonato. A gente foi oscilando entre fazer boas partidas, ótimas, excelentes partidas, né? A gente teve algumas goleadas bizarras durante a temporada, e a gente também era capaz de perder o jogo seguinte pro Forest. A gente empatava umas partidas, velho, que nossa... O que a gente fez? E, de repente, chega na rodada 30 e o Liverpool resolve acordar para a vida e ganha 7 seguidas, se eu não me engano, né? E aí, sim, a gente consegue esse lugar aqui. A gente deu tropeço contra o Aston Villa, a coisa mais Liverpool do mundo, velho. Só que o que eu tenho a dizer para resumir a temporada nossa é... Quinto lugar tá excelente. Ok. Aceito, beleza. Eu nunca achei que ia dar o quarto, não fazia nem sentido. Todo mundo tinha que tropeçar. O Newcastle teria que deixar de ser o time que a gente está falando aqui que eles são. O United é o que eu achei que poderia tropeçar dentro dos 3% de chance que eu achei que isso tinha para acontecer. Só que quando eu mais acreditei, teve um episódio aqui das rodadas finais que eu falei, não, agora eu acho que assim, tá, eu posso torcer para a gente conseguir isso, que talvez seja possível. E aí a gente se fudeu na rodada seguinte, acabou a esperança, e o quinto lugar tá de ótimo tamanho, velho. Ótimo tamanho. E é o que eu falei, né? Que diferença dada a expectativa que a gente tinha antes da temporada, né? Enorme. Do time que batia de frente com o Manchester City para o time que termina em quinto e fala, bom, no balanço geral podia ter sido pior.
né? E Malu, só para eu vi seu comentário aqui perguntando na nossa opinião do Joelinton convocado para a seleção. Eu não sou um cara de seleção, mas eu fico muito feliz por ele, porque eu imagino que o Joelinton ligue para isso e fique feliz para caralho. É merecidíssimo. Ele joga muita bola. A gente é muito fã do Joelinton aqui no canal. Cara, eu adorei, inclusive, que ele vai dividir vestiário com o Rafael Veiga. Pronto, esse é o meu comentário. Eu torço pro Palmeiras, gente. Embora eu esteja usando aqui uma camisa, acho que da Ponte Preta. Eu tô usando uma camisa da Ponte Preta nessa live. Não tem nada a ver, eu sou totalmente aleatório. Mas eu tô com uma camisa da Ponte. O Rafael falando, o Liverpool me surpreendeu positivamente. KKK, um time forte a menos. É isso aí, pra quem passa contra, foi isso mesmo. Sexto, Brighton. O que mais falar desse time? E aí... De novo, a gente é muito entusiasta do projeto do Brighton, né? E o Brighton entra com o projeto do Graham Potter nessa temporada, né? É doido lembrar, porque parece que aconteceu muita coisa, de fato aconteceu. Mas o Brighton já era um puta projeto e era o projeto do Graham Potter. Agora, eu coloquei os caras lá embaixo, 13º eu coloquei, e você colocou um pouco mais pra cima, você colocou em 9º, né, Estevão? Sim. Eu tinha um racional pra isso aqui, que era, se vocês voltarem, provavelmente era alguma coisa assim... Cara, eles são incríveis, mas eu acho impossível alguém continuar jogando tanta bola, tendo vendido vários dos principais jogadores, lembrando que eles perderam peças importantes, né, na virada da temporada. E eu achava impossível esses caras sustentar os bons resultados. Eu achava que eles iam continuar jogando bola, mas que talvez o projeto fosse dar uma minguada. E puta que pariu, velho. Que irado. Que demais. Mano, tem uma coisa engraçada dessa troca de comando deles, que você ressaltou sobre o início da temporada com o Potter, e depois eles são obrigados pela partida do Potter ao Chelsea a contratar o Roberto De Zerbi, né? Lembrando para quem não acompanhou na temporada, já repeti isso aqui acho que umas 10 vezes, porque é muito legal esse clube. O Brighton, durante a pandemia, em 2020, eles já tinham nomes, uma lista de nomes, para caso o Graham Potter fosse embora. Uhum. Em 2020, gente, eles já tinham isso. É um pouco organizado este clube, tá? É um pouquinho organizado. E o De Zerbi era um desses, e eles contratam o Roberto De Zerbi assim que o Potter vai pro Chelsea. Beleza. Na entrevista de apresentação do De Zerbi, eu acho que eu nunca falei isso aqui no canal, mas o De Zerbi é perguntado sobre algumas diferenças que ele poderia ter com relação ao Graham Potter, já que o Brighton tem esse scouting de treinadores também muito coerente entre si, eles não vão buscar o Benítez, ao mesmo tempo que eles querem o De Zerbi, sabe, eles não fazem essas coisas. E a resposta do De Zerbi sobre diferenças deles é que a principal para ele é que ele queria um time com mais controle, mais. Para quem não sabe, o Brighton do Potter, o principal traço daquele time era controle. Esse timeco não tem o direito de controlar partidas como ele controla. Embora ele criasse tantas chances para não converter tanto, né? Com o De Zerbi, o time fica muito pior no sentido do nosso ponto de vista, dos outros 19 adversários deles, e o controle de fato aumentou. Então esse louco que chegou falando que eu acho que esse controle tá pouco, tem que aumentar isso aqui. Tipo, cara, você tá querendo transformar o Brighton no City. E é meio que o que ele fez, né? É um City de pobre isso aqui. Do caralho. O Rafael fala, Brighton campeão da Europa League já é realidade. Eu vou torcer. Em cima do meu time. Vai ser em cima do meu time, esperem. Vai ser isso. Afinal, tenho certeza. Seria demais, velho. Seria demais, tipo, demais mesmo. Mas não vai acontecer. Sétimo. Caralho, a gente tava otimista, relativamente otimista com Aston Villa, né? Uhum. Eu entrei especialmente otimista, apesar da minha... Eu coloquei em 11º, você colocou em 12º. Então, a gente tava mais ou menos... sincronizado nisso, mas eu tinha uma expectativa de, cara, agora eu acho que dá pra gente esperar ver um pouco mais daquele trabalho do Steven Gerrard, né? A gente tinha visto um flash, aí o time caiu muito na temporada passada. E esse flash logo quando ele chega, né, Pente? Esse flash é logo, então a gente não sabia muito bem se isso era ele ou era mais um efeito da troca do comando. Exatamente. Né? E eu apostei, talvez um pouco de zica mesmo, pra zicar, eu apostei que não, meu. Esse cara vai mandar bem. Aquele primeiro período é mais representativo do futebol dele do que o segundo período que foi na temporada passada. E nada disso se concretizou, né? A gente viu um Villa que teve... parece que a gente acertou ao prever que o Villa iria relativamente bem e que eles superaram a nossa expectativa, inclusive. Mas, assim, ficou muito longe do que era nosso roteiro na cabeça, né?
Eu não achei que fosse exatamente isso acontecer. Óbvio que eu não achei. O Vila ele chega a ficar numa posição horrorosa na tabela. Tipo, tem gente que começa a falar de rebaixamento e eles apontam no Naiemer e eles vão nessa ascendente monstruosa aqui, sétimo lugar. Super digno, super legal. Torci para eles no final, porque o Tottenham não merecia a competição europeia. Aliás, obrigado, Cabacoio. Galera, sigam a página aqui na Twitch. E eu acho que uma puta temporada digna que dá uma coroada assim no Naemery como um técnico que, puta, merece muito respeito, né? Se você não tinha antes, ele já merecia, pô, muito da hora, muito foda. Cara, é sensacional isso, porque eles também têm aquela aula que eles deram para os outros times, e toda temporada na Premier League tem esses outros times que eu vou descrever aqui agora. O time que toma a decisão errada na troca de comando e isso rebaixa ele. Isso aconteceu com quase todo mundo aqui. O Leeds trocou duas vezes, se eu não me engano. O Forest não trocou e por isso ficou. Tipo, o Leicester troca, a troca não deu certo, vamos dizer assim, caem. Enquanto isso, o Aston Villa, que flertou com um risquinho de cair em algum momento da temporada, eles contratam o Naiemery. Os caras foram no Naiemery, tipo, que Animal. Muito legal. deu, Muito né? legal. E pra gente ver como essas coisas não necessariamente têm a ver, não é por isso, não é por conta do que o Estevão acabou de dizer, que você tem que ir atrás do técnico de nome, você não precisa fazer isso. O Newcastle virou isso daqui, saindo de um ponto similar, que era um ponto de brigar contra o rebaixamento, apontando o Eddie Howe. Ou seja, não tem regrinha, tem um planejamento de acordo com o que você tem, o que você pode ter, o que você pode trazer de jogadores e com o elenco que já está na sua mão e com a temporada correndo. Então, essa decisão, de fato, é uma das melhores da temporada para mim. O apontamento do Naiemer é bizarro, assim. Eu não, nunca imaginei que isso fosse dar tão certo, velho. E vamos para o oposto polar logo em seguida. Tottenham, Vamos. várias das piores decisões ao longo da temporada. E o que é muito doido de lembrar, porque a gente já xingou o Tottenham no episódio passado, né? Pela temporada que eles fizeram de fato. Sim, Javi Gracia é tenebroso, Danilo. O Tottenham, a gente já xingou o que eles fizeram. Agora, lembra como eles entraram na temporada? Lembra a nossa expectativa de uma segunda temporada com Antônio Conte? Esse cara é muito foda, o time é bom. Eu coloquei conservadoramente o Tottenham em quinto, mas eu acho que a expectativa geral estava mais ressoante com o seu palpite. Terceira, Acho que quarta sim. colocação. Eu acho que era mais por aí. Acho que sim. Deixa eu só. Vai lá, vai lá. Depois você sobe esse comentário de novo para explicar de novo, tá? Eu ia falar que agora o nome do Maurício Pochettino está em alta por conta do trabalho dele no Chelsea, que vai começar. Agora dá para a gente olhar para o trabalho anterior do Pochettino no Tottenham e para bater palma, né? Agora já pode, né? Porque o time que ele tinha era ou de um nível similar, assim, no papel, ou pior do que isso aqui. E aquele cara ficou em segundo na Premier League. Aquele cara chegou em final de Liga dos Campeões. E, tipo, eu tô falando dele agora, só ajudando aqui um pouquinho a torcida do Chelsea a ficar animada também, porque tiraram o cara muito pra merda, né? Esse foi um dos treinadores tirados pra merda, assim. E aí, se o cara não foi excepcional e não foi um José Mourinho da vida, ah, ele é um bosta, ele nunca ganhou nada. Mano, as coisas não são assim, de novo. E o Tottenham fez a temporada aqui que, cara, foi começar as primeiras rodadas dessa edição da Premier League e eles já mostraram a que vieram e a gente achou que, pô, vamos ver, vamos ver. Deu décima rodada, 15ª, a gente já pegou como seria a temporada. Na 20ª, 25ª, a gente odiava eles e torcia para tudo dar errado para eles. E na 30ª para frente, a gente já estava rindo, porque a tabela começou a ficar adequada com a realidade, né? Em resumo, foi isso que aconteceu com esses Foi caras. exatamente isso. E foi tudo horroroso. Foi tudo horrível. E eles ficarem na frente do Brentford é uma coisa que a gente já falou aqui. Isso é um absurdo. Já dói, assim. Absurdo. A posição na tabela deles já é bondosa, assim. É bondosa. Acho válido o seu ponto de vamos lá com o Pochettino, porque esse cara, eu vejo extremos dele, assim. Eu vejo gente. Eu não sou o maior fã do mundo do Pochettino, tá? Não sou, não sou. Não sou mesmo, não queria no meu time, por exemplo. Mas esse cara às vezes é tratado como se nunca tivesse feito um bom trabalho na vida, né? E ele, aquele combo Southampton e Tottenham ali dele foi muito relevante, né? Enfim. Cara, sim. Mas só para falar um pouco do porquê do meu palpite em terceiro, né? Eu acho que o hype da época tinha nome, era Antônio Conte, Era isso. e eu imaginava que fosse explodir na terceira temporada. Eu não imaginava que fosse agora já. Eu falei, putz, acho que esse cara vai estourar tudo aqui em algum momento, mas quando? Aí eu pensei, tá, ele tem o Son, ele tem o Harry Kane, o Kulusevski que chegou, deu certo. Tá, os caras contrataram o Richarlison.
Tem um elenquinho aí, né? E deu tudo errado. Foi uma bosta, só o Harry Kane existia no time, velho. Isso mesmo. Esse foi o resumo da coisa. Eu vou, antes da gente falar do Brentford, só sobe o comentário. Não esse. O das lives. Porque agora, eu expliquei no comecinho que ainda não tinha todo mundo entrado. O Shred Devil, que aliás eu te vejo no Twitter toda hora, só não sei seu nome, tá? Então eu vou te chamar de Shred Devil. Agora as lives vão ser exclusivas na roxinha? Não, cara. A gente vai fazer duas lives por semana e outros vídeos avulsos. A live de domingo, que vai ser fixa no período da noite, vai ser no YouTube. E a live de quinta-feira, como é essa aqui que a gente está fazendo, vai ser por aqui, tá? É uma plataforma que a gente quer explorar, a gente quer ver como é que a nossa comunidade se adapta aqui. Então, vai ser dividido dessa forma, tá? A gente vai explicando várias vezes ao longo da temporada, mas já que tem um pessoalzinho maior do que tinha no comecinho do vídeo, eu aproveitei para reforçar aqui. Sobre o Spurs, Kane no Real, cara, eu não sei, o Levy ele é birrento, né? Eu acho que é um destino que ele vai ser bem menos relutante a vender do que, tipo, vender para o Manchester United, sabe? Sinceramente, eu acho que ele deve preferir vender para o Real por 80 milhões do que vender para o United por 100, assim. É um pouco do perfil do cara, ele tem essa fama de negociador duro, mas essa fama dele vem muito de cancelar a negociação. Não é necessariamente porque ele vende super bem, é porque ele bate muito o pé e às vezes ele cancela coisas que, pô, ofereceram um negócio foda lá e ele achou que não era um bom preço e ele não deixa o jogador sair. Todos os barulhos do nosso lado parecem indicar que a gente não está muito otimista com a transação para a gente. Real parece ser um destino um pouco mais provável, não sei. Brentford. Ah, fala, Dani. Caralho. Bom boa, te ver. Boa, ainda bem que você falou, Darmin. Porque eu achei que era uma pessoa nova, só que eu achei que eu já tinha visto o nome Danilo Araújo antes. E aí eu fiquei quieto e não falei, tipo, bem-vindo, Danilo e tal. perdão, mas seja bem-vindo de volta então, Darmin. Cara, foi a mesma coisa da temporada passada, velho. Mesma coisa. Foi pior até. Tipo, foi bizarro esses caras. Esses aqui estão em nono porque o destino é malvado com eles. Uhum. Porque isso daqui tinha que estar acima do Tottenham, no mínimo. Eles são chatos pra caralho, velho. Acho que esses caras são os que mais atrapalham o time do Big Six, né? E como atrapalha, tipo, os jogos que vocês falaram que foram aqueles determinantes do começo da temporada do United, uma das goleadas que vocês tomaram foi o deles. A goleada desses caras foi tipo, ah, beleza, então provavelmente esse técnico novo que chegou aí, esse careca, vai colocar o De Gea pra sair jogando com o pé. Não, beleza, então, peraí. Acabou. Por quê? Porque o Brent foi um time que, da forma deles, eles são bem menos rígidos dentro da própria proposta do que o Brighton, por exemplo, que vai tentar construir lá de trás contra o City, contra o Chelsea, o United, o Liverpool. Agora, esses caras aqui, eles vão ganhar de você no futebol das antigas, né? Vamos dizer assim. Tipo, esses caras vão meter três zagueiros, ninguém entra, seu centroavante vai ter um puta trabalho, porque todo mundo ali parece que tem 2 metros e pula pra caralho. A bola parada dos caras é uma das coisas mais bizarras que eu já vi na minha vida. Tipo, um repertório infinito de jogadas. Tem jogada para perto da linha lateral, para 30 centímetros mais para o meio, para 30 centímetros mais para frente. Tem tudo nesse time. E tinha o iBet, só que o iBet agora fica 8 meses sem jogar. O iBet é o Ivan Toney. E eu não tenho nenhuma dúvida de que esses caras vão arrumar alguém lá que vai começar a fazer uma parada parecida, porque o projeto deles não é cagada. Esses times são projetados para serem assim, o Brighton e o Brentford. Esses caras são gênios na gestão das atividades deles. E, mano, nono é do caralho, hein? Subiram temporada retrasada, ficaram fácil na primeira temporada deles, depois de acho que 80 anos, desde que eles nunca mais voltaram para a primeira divisão. E agora eles ficam e pegam metade de cima da tabela. O que que é isso? Do caralho. Eu coloquei décimo, diga-se de passagem, eu coloquei décimo, ou seja, eu já estava muito otimista com os caras. Eu fui bem mais pessimista, eu coloquei lá em 14º, porque eu duvidei que era, cara, que esses caras iam continuar com esse ímpeto. Eu lembro de pensar, talvez aquela primeira temporada foi uma temporada de estouro da liga se adaptando a esse estilo de jogo um pouco diferente, e achei que fosse dar uma minguada de novo. Errei, os caras podiam ter terminado acima de nono. Concordo com você. E aí, acho que é a minha primeira grande vergonha aqui dos palpites, né? O Fulham. O Fulham terminou em 10º. Eu convido vocês a encontrarem o Fulham na minha tabela.
Que bosta! Coitado dos caras, velho. Por quê? Tipo, mano, você imaginou que o Mitrovic não ia fazer nada de novo? Você ia encerrar a carreira do Mitrovic. Você ia encerrar a carreira do William. De todo mundo. Mano, ó, vamos lá, vamos lá. Eu fui numa grande análise, porque eu não tenho tempo de assistir Championship. Eu não tenho tempo. A gente assiste todos os jogos de Premier League. Não dá tempo de ver outras coisas, tá, gente? Então eu não sei nada sobre o Fulham. O que eu sei sobre o Fulham é que é um puta time ioiô que intercala, sei lá, com o Norwich, subindo e descendo, dominando a segunda divisão. Eu falei, ah, vai continuar essa merda, baseado em nada. A gente é muito, tipo, muito claro com isso. Os times de Championship aqui que subiram, a gente chutou, vocês vão perceber. Eu acho que vários dos maiores erros são em torno desses times, assim. E esse foi um chute muito infeliz. Projeto do Fulham super legal, o time jogou super bem. Várias peças interessantes, contratação do Palhinha, vocês podem ir lá no primeiro episódio da temporada que eu xinguei tudo, que eu queria no meu time. Então, cara, muito da hora. Peço desculpas por essa vergonha ridícula que eu passei aqui no meu palpite. E sim, Pedro, o Norris não subiu esse ano, né? Verdade, bem lembrado. Cara, eu fui puramente nos nomes que eu já tinha escutado falar na minha vida. Eu olhei no dia e falei, esses caras têm o Mitrovic, que fez 100 mil gols em uma temporada, o William vai jogar lá? Ah... Aí eu acho que eu olhei mais uns três caras que eu sabia quem que era e falei, ah, esse time aqui às vezes consegue. Foi assim, foi mó acadêmica a minha análise. Enfim, coloquei em 16º. Não tá tão ruim, não. Mas olha o que eu fiz embaixo, hein? Tá melhor do que eu. E o absurdo, falando que os três times que subiram ficaram, né? E sim, é super raro. Isso foi muito da hora. Achei que foi legal, assim. E verdade. É bom também que pune alguns times que estavam acomodados, assim. E sim, Andreas Pereira fez uma puta temporada. E o reserva dele também no final jogou pra caralho. Sim. Muito da hora. Crystal Palace em 11º. Eu quase cravei, eu coloquei o Palace em décimo. E você colocou em 11º. Eu acertei. Que Acabou. Coisa. Que coisa, né, Palace? Nossa, que difícil de acertar. Um errou por um e o outro acertou. É não, isso, não, zona Palace. E é muito engraçado porque a gente olha esse roteiro do Palace... E a gente entrou com a temporada do Vieira, que era um técnico que nós dois gostávamos, pô, mostrou coisas super legais. A gente não antecipou o que aconteceria nessa temporada, nem de perto, acho que nem eu, nem você. Vieira tendo uma queda, o time meio estagnado, eles demitem uma coisa que parece meio prematura. E aí volta o Roy Hodgson, eles jogam muita bola, olha quanta coisa aconteceu. E aí no final eles terminam exatamente na zona Crystal Palace. Não importa o que aconteça, o Crystal Palace vai terminar entre 9º e 12º. É essa doideira, assim, tipo, vai 14º, para não ser muito, muito rígido. É muito doido isso. Enfim. Cara, isso é sensacional. Não, né? Exato, é sensacional, porque sobe time, cai time, Norwich subiu 25 vezes, caiu 25 vezes, Fulham também, eles ficam revezando, sobe time, Burnley sobe, fica na Premier League, não cai, vai para a Europa League, vai acontecendo um monte de coisa, e eles estão lá. Sempre o Crystal Palace está em 10º. Impressionante. Cara, absurdo isso, inacreditável, inacreditável. E sim, a temporada, eu acho que ela termina de uma maneira mais otimista, só que ao mesmo tempo ela termina com uma puta incógnita, né? Porque você não sabe se o Roy Hodgson vai continuar ou não, ou talvez até já anunciou que não vai, não é? Eu não tô enganado? Se anunciou, enfim, não lembro, mas é uma incógnita, porque de qualquer forma a gente ainda não sabe quem que vai assumir. E com ele, as peças mais empolgantes do time começaram a jogar da maneira que a gente sempre quis que elas jogassem. Então, eu queria muito que ele continuasse, velho. Você imaginava, a gente ia terminar a temporada, fechar com esse episódio dos awards, e a gente tá com saudade do Roy Hodgson. Eu já falei isso aqui, mas eu não quero, só pelo conto de fadas. Porque eu, cara, se ele ficar, eu tenho certeza que o Palace vai voltar ao futebol. E esse cara vai ser queimado e vão tipo, vai estragar essa historinha aqui. Olha que história perfeita, mano. O cara voltou da aposentadoria, fez o time jogar como se tivesse 11 zarras em campo, foi irado. Mano, deixa ficar assim, eu quero que ele saia, velho. Eu não vi ainda se ele anunciou que vai sair. E aí o Darmi fala pra gente, pula 12º. Esse aqui eu errei feio, mas a culpa não foi minha, a culpa foi do Chelsea. Exato. 12ª colocação, Chelsea. Eu previ que o Chelsea terminaria em 4º, você em 5º. Cara, não preciso falar nada do Chelsea. Eu não vou pedir desculpa por essa previsão aqui. Era para o Chelsea ter terminado em 4º ou em 5º. Era para ter terminado lá em cima, sendo que a gente fez isso aqui antes da conclusão da janela. Se a gente tivesse feito talvez depois da conclusão ali, daquela zona do caralho, talvez a gente teria alterado algumas coisas, né?
para o bem quanto para o mal. Mas fato é que esse 12º aqui não é culpa nossa, é culpa do Chelsea. A temporada foi horrorosa, nunca mais veremos o Chelsea dessa forma. Os caras precisam se organizar, respirar fundo, reavaliar e resetar as coisas, né? Eu acho que é isso. Mano, é inacreditável o que aconteceu na temporada de todo mundo. Mas olha desses caras. Esses caras vieram de uma guerra. Aí teve uma guerra, aí trocou o dono, porque teve uma guerra, aí congelou os cartões de crédito dos caras, os caras não podiam fazer mais nada. Aí, de repente, apareceu um cara que colocou 700 milhões de euros na janela de transferências. Realmente. O que está acontecendo? E detalhe, ele picotou esses 700 milhões. Teve, sei lá, 200 e não sei quanto que ele deu para um técnico, que ele demitiu 15 dias depois. E ali a gente já ficava assim... É porque a gente não pensa muito nas tabelas dos palpites, uma vez que a gente fez a live disso, mas... Cara, era pra ficar puto, parece que o cara tá tentando estragar o palpite nosso, velho. Para de estragar tudo. E durante a temporada foi um botão. Gente, foda, eu também concordo com o Pente, eu acho que isso não acontece de novo. A gente talvez nunca mais vai ver o Chelsea tão mal. Mas vamos ver, né, se eu falo isso aqui às vezes e daqui a 3 meses tá lá os donos de novo tentando, né? Não, peraí, agora a gente tem que bater o recorde que aquele cara falou que não dá pra bater. Mano. Cara, que muito bosta de temporada, verdade. Velho. Porque eu acho que assim, se o time não caminhar, ele simplesmente se organizar falando, ó, a gente tem 60 jogadores, vamos escolher 20, já melhora. É muito difícil. Porque o Bakayoko fala como torcedor, a gente só contratou bagre. Não é verdade. Tem um monte não de jogadores. E tipo, se você der um ambiente minimamente estável e saudável e estruturado, isso aqui progride. Eu não tô falando que o time vai ganhar a Champions League. Necessariamente, porque se bem que vocês são desses, né? Vocês ganham Champions League quando o time tá funcionando. Mas é impossível isso aqui se manter nesse nível. Tá muito ruim. Enfim. Wolves, em 13º, uma decepção para mim, você cravou, né? Eu achei que eles fossem melhor. É a zona deles, mas eu achei que a gente fosse ver esse time se mexendo um pouco, sabe? Eu não sei, eu acho que eu li mal esses caras, eu reconheço isso. Agora, olhando, acho que eles retrocederam. A gente tinha um Wolves que era um projeto super diferentão, super doido lá com o negócio do Jorge Mendes, quando eles sobem e tal. E eu acho que desde então eles foram progressivamente regredindo, né? Eu acho que eu tava otimista demais aqui, achando que esses caras iam voltar, tipo, old ways, assim, sabe? Porra, esse time é muito esquisito, velho. Como clube mesmo, como instituição, é muito estranho isso aí. Está parecendo mais uma vitrine agora, porque antes tinha uma ideia por trás da vitrine. É. A vitrine seria carregada por um bagulho que ia puxar ela. Agora não, é uma mesma coisa. São treinadores de filosofia parecida, mas não, nada vira nada. E agora vai ter as maiores mudanças desses caras. Esses caras podem perder o Max Kilman, por exemplo, lá dentro do Rubem Neves. Uhum. Cara, vai foder tudo, esse time vai começar a querer cair, né? A não ser que haja uma mudança revolucionária no trabalho do Lopetegui que a gente ainda não viu. Enfim, é muito difícil de acreditar que isso muda, velho. Cara, eu ecoo o que o pessoal dos comentários está falando. Eu peguei ranço desses caras. Eu perdi a paciência, sinceramente, com esse projeto. Você fala de vitrine, eu até concordo, porque claramente todo mundo ali está à venda, mas é uma vitrine muito mal feita, porque está todo mundo jogando tão... que você vende por 50% do valor que os jogadores vendem. Tipo, vale. Exato. É uma bosta. Se você mandar o Matheus... Mano, é engraçado eu imaginar isso. Se você pegar o Matheus Nunes, por exemplo, que a galera falou aqui, e você colocar ele no Brighton, eu imagino ele virando o aquele Milinkovic-Savic, que eu nunca vi jogar, mas todo mundo fala que é muito bom de bola, tá ligado? Eu imagino que se você pega o Adama Traoré e põe no Brentford, ele vai fazer 10 gols na temporada. Eu imagino que isso não acontece ali, tipo, o Matheus Nunes, parece que ele, os bons momentos que ele teve na temporada, ele foi engrupido pela merda e de repente você olha para ele e fala, pô, será que esse cara é bom mesmo? Isso acontece com todo mundo, exceto o Rubem Neves, e nessa temporada isso contaminou até o José Sá, que a gente vai falar dele depois na próxima lâmina, mas que coisa escrota que é esse time, mas ao mesmo tempo é seguro, né? É uma filosofia de jogar que parece que funciona, no caso deles, para manter eles longe do rebaixamento. Nessa temporada deixou de ser assim, eles ficaram muito mais tempo do que eles queriam, né? Eu acho que eles estão flertando com... Porque esse estilo, essa proposta toda, ela é tão covarde, ela é tão inerte, que, mano, alguma hora você começa a flertar com coisas ruins, assim, sabe? Tipo, você quer tanto impedir os outros de jogar a bola, que você esquece como o teu time joga, e a hora que você precisa começar a propor jogo, você não sabe o que fazer. Esses caras estão
por um período perigosamente prolongado nessa inércia. Eu, para mim, é um time de bandeira vermelha aqui. Se esses caras não melhorarem, é um time que daqui a uns anos, daqui a um ou dois anos, a gente está falando como candidatíssimo a cair. West Ham foi uma... Eu ia falar uma puta decepção olhando para os nossos palpites, porque o West Ham na temporada anterior era um time... Porra, era um dos que incomodava o Big Six, assim, um time super encardido, peças super importantes e jogando pra caralho. Eles têm uma temporada no todo ruim, abaixo do que se esperava, as contratações não deram certo exatamente, mas eles terminam num puta ponto alto, né? Eles terminam e o torcedor vai ter razão de falar pra mim, essa temporada foi muito melhor do que a outra temporada. Apesar de, ao longo da temporada, eles terem jogado pior, eles terminam com chave de ouro, né? É verdade. Animal. E lembrando, assim, lembrando que na passada eles chegam na semi da Europa League, não é? Sim. Olha os caras, velho. Tão, eles estão querendo virar um Sevilinha. Será? Imagina eles papando as conferências da vida, as Europa Leagues. Mano, foi... Acho que foi o que o David Moyes... Não é o que ele merecia, eu acho, porque eu tenho um certo... Eu gosto desse cara, porque eu tenho dó desses caras que são massacrados injustamente, assim. Tipo, eu tenho dó do Maguire, eu tenho dó... Porque a gente sabe que a massacrante maior parte do público do futebol comenta sem assistir, então eu fico com pena, tá ligado? E esse cara foi um desses que sofreu muito com isso, e eu queria que ele não fosse rebaixado. E aconteceu até mais do que isso, ele não só conseguiu evitar, porque a temporada foi uma merda, eles ficaram na zona de rebaixamento um tempão, só que a reta final... Eles tiveram jogos em que parecia que eles sabiam jogar um pouquinho, assim, mas a maior parte da temporada é ruim, igual eu disse. E aí esse título fica para mim com um tom de uma história fofa. Da hora, legal. Agora se vira aí para repor o Declan Rice, eu não sei o que vocês vão fazer com isso, mas também alerta aqui, viu? Alerta. Luz amarela, porque temporada que vem tem como você começar a virar uma espécie de Leicester, no sentido de ir perdendo aquele jogo que dá medo nos primeiros seis, já perderam. E perdendo o jogo que dá medo nos times da faixa do meio da tabela, o Leicester perdeu e caiu, e essa próxima temporada deles pode ter cara disso, hein? Especialmente perdendo o Declan Rice, né? Esse cara é um pilar maior do que parece, e parece que vai para o Arsenal, eu falo isso de luto, acho esse cara um craque, acho os 90 milhões que eles vão pagar lá parece barato, acho que tá muito bom para o lado do Arsenal. Enfim, eu olho com inveja essa contratação. Vi o pessoal discutindo o Scamacca, já falei isso aqui, vou fazer uma fala de 10 segundos nele. A atuação dele foi desastrosa, até a temporada foi uma bosta, não funcionou, mas eu acho que tem, cara, não é só culpa dele isso aqui. Eles contrataram o Scamacca achando que ele ia ser um novo Antônio. O perfil de jogador é totalmente diferente. O West Ham só volta a se encontrar a hora que eles param de tentar usar esse perfil e falam, ah, vamos voltar ao que a gente fazia direito. E eles não voltam àquele nível, mas voltam a um nível satisfatório suficiente para ganhar essa Conference League. O Scamacca, eu acho que foi um pouco vítima também desse processo. O que eu quero dizer com tudo isso é, eu não acho esse cara inútil. Talvez em um outro ambiente esse cara volte a prosperar. Ele tem algumas qualidades interessantes. Ao mesmo tempo, essa fala sua também responde o que o Cabacoio falou. Cabacoio é muito bom. Mas vai pingar um dinheirinho legal na conta deles, pelo menos. Isso aí pode ser bom... Mas eles também podem cometer os erros que eles quase cometeram com o Paquetá e que cometeram com o Scamacca, isso que é foda. A gente não tem garantia no retrospecto recente deles que eles vão repetir a contratação do Aguerre, por exemplo. Pelo contrário, eu estou inclinado a falar que eles queimam esses 90 milhões e não reinvestem. Essa é a impressão que dá. Agora, se você der um terço disso na mão do Brentford, ele contrata o Ronaldinho dos laterais na área, vamos dizer assim. Bournemouth em 15º. Eu, de novo, no desconhecimento total, coloquei esses caras para cair. E você também, você colocou eles como lanterna, eu coloquei como vice-lanterna. Mas, de novo, no desconhecimento. Acho que é um time que a gente não errou tão feio no sentido de vai brigar para não cair, né? Mas foi um time que foi ultra digno, assim. De novo, montanha-russa a temporada dos caras, mas a estadia na primeira divisão é super merecida, super merecida. Terminam a última rodada tranquilos. E mereceram isso. Solanke, que fez uma puta temporada. Billing fez uma puta temporada. Tavernier é um excelente jogador. Enfim, um time que ganhou minha simpatia assim, ao longo da temporada. Cara, é interessante porque esse time é o time de menor média de público na liga, né? Eles jogam, de novo, repito, num estádiozinho que acho que cabe 12 mil pessoas, alguma coisa assim. Sei nem como é que pode, né? Achava até que as regras não envolvessem estádio dessa capacidade. Mas não era mole jogar lá. Não. Eles conseguiram tornar esse estádio um lugar chato de se visitar, assim, para times maiores, né?
E a gente está falando de um time que eu chutei aí dentro da minha ignorância que terminaria em 20º, o Pente colocou em 19º. E esses caras conseguiram pontuar tanto no meio do campeonato que nas últimas rodadas eles perdem umas 4, 5 partidas seguidas. Tipo, esse time aqui acho que é o time que no recorte final dos últimos 5 jogos da Premier League, eles foram os que perderam todos os jogos. Mesmo assim, deu. Então, e acho que isso já diz o suficiente do que eles fizeram, né? E não parecia que eles estavam na praia, os jogos não eram fáceis assim contra eles até acabar o campeonato. Eles perderam porque talvez esse é o limite deles mesmo, mas o trabalho do Gary O'Neill é do caralho, assim, É do mesmo. caralho. É um time que também trocou de técnico, né? Tem que lembrar disso. É verdade. Foda. O Destroy falando, meu achismo é que o Luton Town vai ser a mesma coisa. De novo, falo da minha ignorância na segunda divisão, vi só os playoffs assim. Simpático, mas, cara, não sei medir, assim, tem dificuldade. Forest foi um time que contratou tudo, né? Deus e o mundo, assim. Você É. colocou eles para cair e eu não coloquei na lógica de esses caras estão contratando todo mundo. Não quero ser chato e falar que todo mundo que subiu vai cair, porque, de novo, é um palpite ignorante nosso, a gente não assiste. Então eu coloquei, eu queria escolher alguém que subiu para ficar. E eu escolhi o Forest baseado na janela. Parece que eu acertei mais do que eu acertei, né? Porque no final, essa estadia deles passa, na minha opinião, mais pela manutenção do Steve Cooper do que por alguma contratação específica, talvez exceto o Gibbs White. Gibbs White é um cara que a gente vai falar na próxima lâmina, que foi um cara, porra, importantíssimo, foi contratado. A gente na época falou, puta, caro, né? É, mas foi um cara que justificou. Assim, mas eu acho que a tônica do Nottingham Forest não é nenhuma contratação específica. É mais um time que conseguiu criar um coletivo que é suficiente, não por muito, né? Foi um sufoco do caralho, mas suficiente para ficar na primeira divisão. Eu fiquei super feliz com eles. Acertei, mas não muito. Cara, foi surpreendente a temporada, porque eu achei que quando você contrata 1 milhão de jogadores, você vai cair. E eles flertaram com isso, mas eu acho que não. Eu acho que pela. Eu ia falar que flertaram porque talvez eles tenham se balançado sobre manter ou não o Cooper na temporada. E talvez ali foi o momento para mim em que eles acertaram. Eu concordo totalmente com você. A permanência dele, que seria o fio condutor de um time que subiu na temporada retrasada para jogar nessa, acho que foi determinante para os caras ficarem. Se você troca o técnico ali, eu acho que, puta, mano, até conhecer os caras, nem ele conhece, o cara vai ter que conhecer o clube. Enfim, foda. E as decisões dele, táticas principalmente, foram a grande resposta do que eu tô falando aqui dessa questão. Foi por causa das ideias desse cara que esse time virou uma espécie de um ferrolhozinho chato, né, velho? Eles enchiam o saco assim quando eles conseguiam jogar contra alguém. Foi da hora, mas luz amarela também, eu acho. Concordo Não plenamente. dá garantias de 12º. Não é um time que encerra a temporada parecendo que pode melhorar. Eu não sei quem fica, enfim. Eles fizeram uma temporada para sobreviver, né? Agora que sobreviveram, começa a construção de um projeto, ou deveria começar a construção de um projeto. Isso aqui foi puramente sobrevivência. E falando em sobrevivência, o Everton. Mais uma temporada se salvando no último dia da temporada. Tá Isso aqui é acontecendo. insustentável. A gente previu mais ou menos certo, né? A gente já colocou o Everton ali em 15º. É, nós dois. É, cara, luz vermelha para esses caras para a próxima temporada. Se salvaram, beleza, foi super bonita a comemoração, mas insustentável continuar assim, né? A gente já falou bastante do Everton ao longo dessa temporada. Pois é, mano. É assim, a gente imaginou, a gente colocou eles no mesmo lugar, 15º, e os caras parece que assim, não, é difícil de ver luz no fim do túnel quando as decisões deles são tão esquizofrênicas, né? Elas vão para um lado numa temporada, de repente esses caras tinham o Carlo Ancelotti como técnico e aquilo deu certo pra caralho durante um tempo. Foi bizarro. Tudo que envolve esse time nos últimos 5, 6 anos, praticamente em toda, né, a gestão Farhad Moshiri é bizarro, né? E agora eles poderiam cair com uma inauguração de um estádio super moderno, super foda, para ser feito em 24, 25, o que seria o caos econômico para os caras. É bizarro, assim. O panorama deles é inacreditável e eles também terminam essa temporada com uma puta luz amarela. Esses aqui são os caras que estão falando para você. Espera a gente aqui na última rodada de novo. A gente vai te dar um drama da hora, meu irmão. É isso, né? E eu vou estar lá torcendo para eles caírem, mas eles não vão cair.
Leicester, um rebaixamento que, cara, puta, que decepção, velho. É, a gente não tava esperando grandíssimas coisas do Leicester, né, pra temporada. É. Eu fui com eles em 12º e você com eles em 14º. Mas a gente já teve mil discussões aqui sobre Leicester. Não dá para olhar para o time deles e falar que esses caras não são uma decepção ao cair. Essa é a forma, acho que, mais sintética que eu consigo colocar. Eles têm vários jogadores que eu acho que deram um foda-se ao longo da temporada. E um monte de truculência, assim, ao longo da temporada, um monte de obstáculo, de jogadores que, porra, são importantes e ficaram fora por muito tempo, por decisão de técnico, uma demora para demitir o técnico. Cara, uma tempestade perfeita para derrubar um time como esse aqui. E não dá nem para falar que não foi merecido, né? Espero que voltem em breve, mas, cara, não tenho muito como defender o Leicester nessa temporada. Não tem, e eu imagino que no dia que eu coloquei eles em 14º, eu devesse ter pensado que o Rodgers seria demitido e eles contratariam alguém e as coisas não se acertariam tanto assim, e aí passa, acabou em 14º, sabe? Uhum. Eu achei que seria alguma coisa assim, parecido com a temporada do West Ham, mas eles não trocaram de técnico. Enfim, não tem motivo para esses caras ficarem. O Everton realmente pareceu um time nas rodadas finais mais capaz de conseguir os pontos, tanto que eles conseguem, eles goleiam o Brighton. Cara, teve que cair mesmo, uma bosta, também. Não tenho o que falar. É foda. E assim, também é um clube que passou por momentos, por maus bocados, assim como eu tinha falado do Everton, né, nos últimos anos, tipo, teve um acidente trágico que provavelmente mudou várias das decisões que seriam tomadas no clube, e aí assume o filho do cara, eu não vou tentar falar o nome daquele cara, e aí eles fazem isso, né, um problema na janela de transferências, eles não podem contratar nas últimas janelas direito, tipo, eles podem, mas os caras têm toda uma complicação financeira, assim, nos bastidores que deixou o Brendan Rodgers sem reforços, e aí a gente é obrigado a vir aqui falar que ele tinha que ser demitido e parece que a culpa é dele, ao mesmo tempo não é. E eu acho que essas coisas todas vão minando o ambiente do time, que já não tem mais um Jamie Vardy, coitado, teve que cair nas costas dele a função de meter gol numa reta final lutando contra o rebaixamento, que eu imagino que esse cara jamais tenha imaginado isso depois que ele foi campeão da Premier League com esse time. Sim. E aí eles caem cheios de ativos que, cara, eu não achei que fosse capaz de cair, sabe? Eu não imaginava. Fiquei muito surpreso. Eu também. Mas deixei de ficar ao longo da temporada, né? Agora, a minha expectativa é que a gente veja alguns deles, especialmente o Maddison, eu tô pensando aqui. Cara, esses caras vão ser contratados por bons times e esses caras vão arrebentar em bons times. E vai dar raiva de ver. Porque a gente vai ver toda essa disparidade, essa dissonância de performance versus potencial que os caras tinham nesse time aqui. Eu acho isso. Leeds, você cravou. Não cravou a posição, mas cravou que os caras cairiam. Eu, que estava torcendo para eles caírem, não cravei. Eu coloquei eles brigando pelo rebaixamento, mas achei que eles fossem ser bons o suficiente para ficar. Foi uma temporada turbulenta para caralho. Parabéns pela previsão. Essa eu não acho fácil, não. Cara, mas também ela não era difícil, né? Esses caras também, eles são fodas, né? Desde que eles... A gente falou disso no episódio passado, mas fazendo um breve resumo, assim, desde a saída do Bielsa, esse time nunca apareceu por mais de 3 jogos algo confiável. Eles nunca emplacam 3, 4 jogos, parecendo que, caralho, agora teve uma mudança no Leeds que eu acho que vai tornar eles um time melhor, um time de 15ª colocação, com certeza. Nunca teve. E aí acho que eles entraram, provavelmente na minha cabeça, nessa zona que a gente tá chamando de um alerta amarelo, a gente está chamando de o time que está querendo cair, é onde eu acho que alguns outros times que a gente falou agora, desses últimos aqui, do 12º lugar do Chelsea para baixo, cara, muita gente tem que se mexer aí, porque senão vai cair 10 times. É basicamente isso. O caso do Leeds era muito de quero cair, quero cair. E o Marsh, quando ele é demitido ali, eu falei, duvido que esses caras vão arrumar alguém agora. Não que o Marsh não devesse ter caído, mas o Javi Graça foi ainda pior, né? O que passou pela minha cabeça, eu acho? Eles têm alguns flashes de qualidade individual, né? Eu acho que eu superestimei o quanto isso levaria os caras na temporada. Eu acho não, que foi... Puta que pariu, né, velho? E puta que pariu, como não superestimar? Cheio de jogador interessante, cheio assim... Exatamente. Exato, exato. Um monte de atacante, inclusive.
E aí, só para a gente fechar a tabela, muito do racional que você aplicou ao Leeds, para mim era o racional que eu coloquei para colocar o Southampton caindo. Então, sim, eu já expliquei dois para vocês, né? Fulham e Bournemouth, porque eu não conhecia, e normalmente você tem uma correlação muito grande entre os times que sobem e os que descem. É, e eu queria derrubar alguém da Premier League, e para mim, muito claramente, o pior time daquela Premier League, dos que estavam já, era o Southampton, e eu fui nessa lógica, coloquei os caras em 18º, não em 20º, mas para mim, esse negócio de cara, tá querendo cair, para mim tava muito claro que era o Southampton, time que a gente já falou aqui com mais profundidade, que teve projetos excelentes e foi decaindo, muito tempo sustentado por um ótimo técnico, que é o Hasenhüttl, mas isso tem prazo, é impossível isso se manter por muito tempo, e cara, alguma hora ia cobrar a conta, e a hora foi essa, não chegou nem perto de sobreviver o Southampton, diferente dos demais aqui que a gente falou. Exatamente. Para mim, eu achei que eles cairiam na última rodada. Eu achei que eles brigariam até a última... Desculpa, que eles não cairiam. Achei que ia dar para se salvar na última rodada. Os caras nem passaram perto disso, mas quase ganharam do meu time na última rodada. Olha que legal. Agora vamos para os awards, os individuais. Menos sério, mas o que a gente fazia aqui? Vamos lá. Só para introduzir para vocês, tá? Falando das categorias, algumas são óbvias, outras menos. Então, goleador, a gente está... É matemático o negócio, quem faria mais gols, quem seria o maior assistente. Aqui a gente coloca o goleiro mais foda para não ficar preso ao critério da luva de ouro da Premier League, de quem toma gols, quem tem mais clean sheets, que é um critério meio... Você sempre acaba ficando entre os melhores times ali. O cara, o melhor jogador, o melhor sub-21. Quem é esse que seria, tipo, porra, surpresa do campeonato? O cara da metade de baixo... O flop, quem mais decepcionaria, e um herói que é pouco valorizado ao longo do campeonato. Aqui tem algumas ridículas, outras que a gente acertou. Vamos lá. A primeira coisa que eu preciso falar, Estevão, é que como que nenhum de nós colocou o Haaland como goleador, velho? Então, eu não sei. Quando eu vi isso daqui, eu fiquei pensando, será que ele não tinha chegado? Mas é óbvio que já. Se a Ju disse que foi uma semana antes do começo da temporada, a gente é burro mesmo. Eu não queria. Não, mas calma. Haaland. Eu acho que a gente foi... Eu acho que não chega a ser do contra. Eu conheço a gente. Acho que a gente foi querer ser acadêmico demais. É. A gente foi querer ser muito acadêmico. Eu lembro do raciocínio agora. Tá começando a me voltar na cabeça. A gente pensou uma coisa próxima de... Ah, mas... Ok, esse cara vai estourar e vai ser um ET. Isso a gente nunca duvidou, obviamente. O Haaland. Mas acho que a gente pensou que, porra... Deve acontecer outra disputa de título entre City e Liverpool... O Salah já é o cara que sempre emplaca mais de 20 gols, é provável que seja ele. A gente não tinha lá tanta certeza assim do Tottenham, então a gente colocou o Salah por cima do Harry Kane. E a gente achou que a primeira temporada do Haaland poderia ser talvez a menos foda dele de todas as outras. A gente pensou mais ou menos assim, né? Foi exatamente isso. Tipo, a gente tinha todo um argumento ali de pô, possivelmente uma temporada de adaptação em termos de estilo, e foi. O foda é isso, foi, é que o cara meteu um gol no jogo mesmo assim, mas foi uma temporada de adaptação, o Haaland tinha problema bastante problema físico no Borussia Dortmund, então eu lembro de pensar, pô, esse cara pode ser que seja poupado, o Yuri Bonfim falando, Graham Potter quase foi o cara da metade de baixo mesmo. Muito boa. Então, tudo isso que a gente pensou que poderia acontecer, meio que aconteceu. O que eu acho que a gente subestimou é quanto gol esse cara faria por minuto, essencialmente. Só isso. E aí o meu comentário é, caralho, como que nenhum de nós dois foi nessa, tipo, porque era o palpite mais óbvio, o Salah já era um palpite meio contrapé, assim, ó como a gente é diferentão. Burros pra caralho, tá vendo? Era só ter colocado o cara óbvio. Enfim, foi o cara óbvio. O assistente... Eu vou defender o meu palpite, porque você acertou, KDB, parabéns. Não, sim, mas assim, eu fui no cara óbvio, mas eu acho que o Bruno Fernandes era um puta palpite também, porque ele criou, inclusive, segundo o SofaScore, mais chances do que o KDB, era isso que você ia falar. Ao mesmo tempo, eu pensei naquela lógica da disputa do título, imaginei o City fazendo 1 milhão de pontos e esse cara tendo o Haaland no time dele, eu falei, ah, não é possível. Não é possível que esse cara não vai dar 150 passes. Eu só ia defender meu palpite, que não foi o palpite burro. Ele não foi ridículo. Ele não foi tipo o Leon Bailey no Quem é Esse. Não. Foi um palpite razoável. Ele não foi um Dennis Undav da vida. Exato. Porra, tinha alguma lógica, é que meus jogadores não gostam de converter as chances que o Bruno cria. Enfim, só para me defender aqui. Goleiro mais foda. Eu fui de Henderson porque eu achei que esse cara fosse ser bombardeado de chute pelo Forest. Essa era a minha lógica. Acho ele um excelente goleiro.
E tem uma parada do clubismo aqui. Você foi de José Sá porque ele era foda, né? É isso, né? Fui, é, exatamente. Eu achei que ele ia conseguir ser foda num time que sofresse chutes e que não fosse a mesma coisa do que era antes, do que tentou ser com o Bruno Lage. Eu achei que isso ia acontecer. A temporada dele não foi uma merda, mas, não, cara, não. Perto do que ele fez na passada, assim, isso é o José Sá mal essa temporada, do tanto que ele deu uma puta impressão foda na gente. E eu acho e que foi o Alisson, né? Foi o Alisson. Eu acho que tem dois nomes aqui que merecem ser mencionados. O primeiro é o Alisson, que fez... A gente fez um levantamento estatístico para falar do De Gea, depois deem uma olhada lá. O Alisson fez uma temporada, especialmente a primeira metade da temporada, sobrenatural, assim. A segunda metade é boa, a primeira é sobrenatural. É, estatisticamente, o cara tá salvando quase meio gol por jogo, que ele não deveria salvar, de acordo com o XG, assim, super boa. Talvez uma das melhores temporadas que eu vi o Alisson fazer, se não a melhor. É indiscutível. O segundo que merece um ponto aqui, que não tá nesse slide, é o Leno, né? O Leno surpreendeu muito. É, bom goleiro, todo mundo já meio que conhecia, mas tinha suas ressalvas, tanto que foi substituído pelo Ramsdale no Arsenal. É, eu lembro, de, por exemplo, de bater muito na tecla, pô, o Emiliano Martins é muito mais goleiro que o Leno, e ainda acho isso, mas a temporada do Leno foi melhor, inclusive, do que a do Emiliano. Então, pelo menos na Liga, né? Tô ignorando aqui Copa do Mundo, né, gente? Mas, porque aí não tem comparação. Mas, pô, um super nome, um cara que merece uma... Cara, merece uma menção aqui, apesar da gente ser obrigado a colocar o Alisson aqui. Merece, sem dúvida. Tem outros goleiros também, mas assim, eu acho que os que são até estatisticamente super defensáveis são esses dois. Eles estão disparados mesmo. O Yuri fala, o próprio Ramsdale foi excelente, é verdade. É o que você não falou, teve alguns outros bons, o Nick Pope também é um cara que jogou muito bem. Então teve alguns goleiros que foram muito bons, assim, é que esses dois... Mano, é animal, assim, quando você começa a olhar estatisticamente o que os caras fizeram, é bizarro, assim, muito descolados dos demais. O cara, o melhor jogador, vamos dizer assim, eu fui de KDB, que eu achava que era um palpite seguro, e ele meio que é, né, o problema do KDB é que ele tem sido mais gerenciado, assim, o KDB parou de jogar todos os minutos, o KDB é um cara que tem sido bastante poupado, às vezes o KDB, o Guardiola nem coloca ele no elenco, pra mim ele continua sendo, talvez a principal peça do Manchester City. Estranho falar isso de um time que tem um cara que mete 70 gols por jogo, mas talvez o KDB seja ainda a peça mais importante, na minha opinião. Mas eu acho que no balanço do campeonato a gente acabou indo com o Haaland, porque não tem como não ir com um cara que, porra, ele destruiu o campeonato todo, e o KDB teve essa contraposição de ele não tava lá em todos os momentos, né? Cara, você queria ir com o Salah, né? Na minha cabecinha, o Salah ia carregar a gente para outro título, na minha cabeça. Era um pouco torcedor. Eu acho que faz todo sentido. Ela fazia. Ela deixou de fazer cedo, mas ela fez sentido durante um tempo na minha cabeça. Agora, o Haaland é indiscutível, mano. Acho que dá pra gente... Aliás, é discutível esse conceito que a gente quis criar aqui de o cara. Claro. Mas, puta, se tem alguém que talvez chegaria perto, era o Harry Kane, o KDB, como você disse... Agora, o cara, quando eu falo o cara, o que me vem na cabeça são esses aí. Me vem o Haaland, me vem o De Bruyne, me vem o Harry Kane, e os outros estão abaixo, assim. Mesmo com o Salah fazendo uma puta temporada, não dá. Teve alguns muito importantes, né? O Salah fez uma puta temporada, um cara que a gente não mencionou aqui, que eu queria falar, é o Odegaard, que jogou muito, velho. Eu não acho que tá nesse nível de o cara, vamos dizer assim. Aqui é uma coisa totalmente subjetiva, mas ele jogou muito acima da minha expectativa, assim. Foi um cara que arrebentou e foi... Era talvez o exponente criativo do melhor time do campeonato por um longo período do campeonato. Então, um cara também merece uma menção. Enfim, a gente foi com o Haaland, mais feijão com arroz, assim. O Yuri falando, na minha opinião, o cara do campeonato deveria ter sido o Kane ou o Salah, porque os times sentiam muito mais a falta deles do que o Haaland sente do que o City sente do Haaland. É super válido, é o que o Estevão falou. Tipo, é um conceito meio subjetivo, assim, meio que não tem errado. É que... É sacanagem não reconhecer o cara que fez tanto assim, sabe? Ele fez tanto gol, mas é bem verdade. Ele fez, tipo, na definição de o cara, ele meteu 40 gols pelo time que foi campeão. Se você tira ele, tipo, coitado, já. Eu sei que se fosse o Álvares lá, provavelmente ele faria uns 25 gols. E o City assim, teria uma ótima chance de ser campeão também, é totalmente verdade isso. Eu sei, mas é que não dá. É o que o Pente falou agora, por último. Eu acho que não dá pra tirar isso do cara, velho. É surreal, assim, eu nunca vi isso na minha vida. Nunca vi isso na minha vida. O Sub-21, a gente foi com o Saka, a gente cravou. Ele não é mais Sub-21 agora, né? Mas eu acho que na época do voto ele era. Sim. Então a gente não trapaceou aqui, tá?
Puta temporada, um dos principais jogadores do time do Arsenal. Teve um final um pouquinho mais tímido, mas pô, não dá para tirar. Eu acho um super jogador, queria pra caralho no meu time. Além de ter uma atitude da hora pra caralho, sou super fã assim, do Saka. Tão fã quanto pode ser um torcedor do United falando de um jogador do Arsenal, mas mano, super merece, foda, fudido, puta jogador. Cara, extremamente merecido. Eu acho que esse foi talvez a decisão mais rápida, né? É. Acho que tanto para colocar um ano atrás, quanto para a gente decidir quem de fato tinha sido o Sub-21. Eu acho que não dá. Inclusive, ele foi escolhido também, ele é oficialmente. É. Cara, o Arsenal tem não só o Saka, como também um monte de outras joias do nível do Saka, quase, né? Então, por isso que a gente também... A gente não sei se falou da projeção nossa aqui do Arsenal na próxima temporada, mas a minha é muito otimista. Eu não faço ideia se eles vão melhorar o nível que eles conseguiram impor agora, mas eu não acho que é uma puta perda para o clube se os caras fazem uma temporada de terceiro lugar. Eles não, precisam, cara, primeiro voltar a figurar entre os quatro. É isso que esses caras têm que querer, né? Ficar pensando que você vai bater o City todo ano, isso é... Eles viram como é que funciona. É foda. E eles têm uma plataforma saudável, né? Tipo, no sentido de... A tendência do time... Esse time inerte, ele melhora. Porque todo mundo é jovem. Então, isso é que é muito foda. O Darmi falando que o próximo Sub-21 é o Cowell. Vamos ver, eu preciso pensar nisso. Eu não sei, velho. Eu não sei agora, não pensei sobre isso, mas o Cowell joga pra caralho. Esse Sub-21. É que tem que ver. Eu acho que. Peraí, ele já não tá com 22? Não lembro, gente. Vejam aí pra nós. Não faço ideia. Mas tem que ver onde que ele vai estar, tá, né? Porque embora o Chelsea fale, e o Chelsea tá batendo o pé para ele não sair pro Brighton. O Brighton quer contratar ele, eu não sei nem se ele ia querer ir e tal, mas o fato é que o Chelsea tá batendo o pé, eu acho que ele deve ficar no Chelsea, mas se ele fica, ele é titular, será? Não sei. Ele 20 anos. Então, beleza, então ele vai estar entre as nossas considerações. É verdade, esse cara é muito novo, né? É verdade, velho. Ele é foda pra caramba, esse cara é um... Eu pensei nele, Mr. Roy. É que eu não quis falar do clubismo aqui na hora, mas o Garnacho é um nome também legal. Eu tenho que dar uma pensada aqui nos times. Vai ter coisa. Vai ter o do Brighton. Aquele menino do Brighton. James Milner. Eles acabaram de contratar. É um inglês. Vocês viram? Um moleque. Me levando a série falando do Ivan Ferguson. Quem é esse? Eu não quero comentar com seriedade. O que aconteceu aqui? Deixa eu dar o contexto. A gente jogou um amistoso contra o Aston Villa. Na olha onde vai a história, velho. E o Leon Bailey acabou com a gente. E esse cara, ele é bola, tipo, o Leon Bailey. Quando ele joga bem, ele é super bom jogador. Tipo, não é totalmente idiota, assim. Agora, eu sabia, eu falei no preview, tipo, esse aqui é um que eu vou errar, eu vou com, tipo, totalmente nada a ver. Super estimei o que esse cara faria. Eu tinha o meu discurso até a metade da temporada falando, ah, foi o time que não ajudou, ambiente é tudo em futebol. Depois eles jogaram pra caralho, mesmo assim o Leon Bailey não comeu a bola. Então eu errei pra caralho. Você foi com o Harvey Elliott, e se eu não me engano é o segundo ano consecutivo que você vai com o Harvey Elliott. Né? Mas não pode jogar no outro? Parece que eu amaldiçoei ele. Eu coloquei o cara como, acho que era a revelação que a gente chamou, ou quem é esse cara, alguma coisa assim também. E ele teve uma lesão horrorosa, velho. O moleque não pôde jogar. Aí eu tive que tentar ajudar ele. Eu falei, não, vou pôr de novo agora. E sim, eu poderia ter machucado ele de novo, porque eu machuquei o clube dele quando eu pus o clube dele em primeiro. Mas foi uma temporada mó da hora. Faz sentido ele... Ele chegou a ser um cara, acho que pros rivais, né? Tipo, pra quem não tinha visto ele antes, porque eu fui... Quando o cara é contratado, o moleque mais novo a estrear na história da Premier League pelo Fulham, eu fui lá ver um monte de vídeo, fiquei hypado já. E aí eu falei, não, o moleque é bola. Quando ele estreou pelo meu time e fez as primeiras partidas, eu falei, caralho, moleque, é bom mesmo. Vou ter que fingir pros outros que eu sei que esse cara tá aqui e que ele vai ser foda. E aí eu coloquei ele de novo, mas eu acho que deu pra uma galera conhecer. Mas o Mitoma, sem dúvida, foi o que mais chamou atenção. Eu fiquei muito feliz de colocar o Mitoma nessa lista aqui, porque pra mim, a gente falou tanto desse cara ao longo do campeonato, que pra mim, mano, não era nem mais essa temporada que ele tinha surgido. Tipo, ele já era uma coisa, já era uma parada estabelecida. E não, foi nessa temporada mesmo que ele estoura. Pra mim, puta, é uma nominação com o maior gosto, assim, jogou pra caralho, puta jogador, num sistema incrível, é bem verdade, mas porra, animal, assim, Mitoma mereceu pra caralho pra mim. Cara, merece, ele tem já uma idadezinha avançada, né, mas lembremos, essa parte aqui do quem é esse cara não considera isso. Então, tipo, o Jordan Ayew, se tivesse jogado a bola que ele jogou com o Roy Hodgson na reta final, acho que nem isso, né? Da metade para frente do campeonato,
Provavelmente ele seria um dos candidatos a estar aqui, se ele tivesse jogado a mesma coisa. Ele seria... É isso mesmo que o Estevão falou, isso é importante. Isso aqui não é sobre idade, é sobre um cara que não tinha tanto protagonismo e a gente, você olha e fala, caralho, o cara joga muito, não sabia disso. É essencialmente isso. É, o cara da metade de baixo, isso aqui parece... Parece que eu fiz zoando o Chelsea, né? E é importante colocar contexto nessa merda, não foi isso, eu tava falando que o técnico do Brighton na época seria o cara, eu achei que o Brighton fosse terminar na temporada na parte de baixo, mas eu achei que mesmo assim seria um time que jogaria pra caralho e tal, esse era o meu palpite, não é uma zoeira ao Chelsea, tá? Você foi com o Ward-Prowse, né, Estevão? Porra, né, velho? Só que o time puxou tanto o coitado pra baixo que não deu, né? Mas ainda assim ele meteu 3 gols de falta, acho que foram 3 o total. Eu acho que era muito válido mesmo. E o Potter também era, caso ele concluísse a temporada e caso eles ficassem em 11º ou em 10º, né? Eu acho que foram palpites bons, mano. E a gente escolheu o Morgan Gibbs-White, o MGW que vocês estão vendo ali, é o camisa 10 do Forest, que, mano... Esse poderia muito bem ser o prêmio que a gente deu para o Mitoma, só que o Gibbs-White, para quem acompanha a Premier League razoavelmente, já conhecia ele, né? Vocês lembram dele no Wolves? Já era um cara que você falava, pô, tratam esse cara como promessa, será que é isso mesmo? E essa foi a impressão que eu tive quando ele chegou no Forest. Será que é isso mesmo? Vamos ver quem que é esse cara aí. Gastaram uma bala no cara, velho. Gastaram uma nota nesse maluco. Não lembro quanto, 40 milhões? 40, era 40 milhões. Que isso, mano. E a gente xingou, né? A gente criticou. A gente falou, que isso? O que esses caras estão achando que eles estão fazendo, velho? Exato. Tipo, uma coisa é o Brighton agora achar que tem as moral de dar 40 milhões no Cowell. Isso é um problema pro Chelsea. O Chelsea vai ficar batendo o pé. Eles têm que ficar batendo o pé falando não e acabou, fechou a janela. Sucesso, segue a vida. Agora, o cara acabou de subir, contratou o maluco por 40 milhões. Não é possível. Eu quero saber o que vai acontecer nisso aí, velho. E o cara jogou pra caralho, velho. Exatamente. Essa é a central dos caras, assim. Exatamente, mano. E assim, que... lembrando, né? Brennan Johnson já tem uma puta influência nisso na temporada deles. A Oni já tem uma puta influência. Tem outros meio-campistas. Os caras se conseguiram se firmar na maior parte do campeonato, na maioria das posições deles, na linha defensiva. Os zagueiros que entraram quando os zagueiros dois titulares se contundiram, Keylor Navas. Tipo, todos tiveram já bastante importância. Agora, esse é o cara que, se ele não existisse, Championship. E foi isso que a gente tentou olhar. O cara, na parte de baixo ali, quem que fez mais a diferença, né? Talvez tenha outros jogadores também que tiveram temporadas ótimas ali na parte de baixo. Mas esse aqui, pra mim, é seguro falar. Sem ele, o time cai. E, porra, mais diferença do que isso não tem como fazer, né? Exato. Foi, Yuri, velho, foi, mano, foi. Como flop. Já vamos pro flop. Foi, velho, foi isso, mano. O que eu tô fazendo? Só que eu achei que ele fosse jogar mais partidas, velho. Eu não imaginei que eles iam ter o novo Rooney no time, na base. Eu não imaginei que o Welbeck ia conseguir jogar tantos jogos titulares. Não achei que isso ia acontecer. E ele pega uma reta final com bastante jogos, né, o Undavi. E jogou bem, eu acho, assim, eu acho que ele deixa pra mim uma impressão muito mais positiva, tipo, ele é o cara que ele falou, só que ele não foi o titular, né, provavelmente ele teria metido, mano, esse cara consegue meter uns 15 gols, assim, do tanto que esse cara joga de bola. É que o que foi engraçado aqui é que, tipo, de novo, todos vocês sabem, esse canal aqui é muito, muito pró-Brighton, assim, E foi muito gratuito na nossa previsão. Isso vai colocar o cara, velho. Eu lembro de rir, assim. Coitado do cara, velho. Ele acabou de chegar. Tipo, o maluco não é nem um jovem, assim. É tipo um cara de 26 anos que chegou agora e falou umas doideiras na entrevista. Eu falei, ah, duvido que esse cara é foda assim mesmo. Não é possível. Ele vai flopar, velho. Tá falando muita coisa aí. O Pedro falando do Weghorst como flop. Mas eu vou defender o nosso flop aqui, que foi meu palpite. E eu acho que foi cravadíssimo, assim. O Lampa, ele não fez um mau trabalho, ele fez dois trabalhos desastrosos nessa temporada. É verdade. Cara. Tipo, é verdade. Uma temporada que sacramenta o Lampa como um... Cara, a posição de técnico do Lampa tá em perigo, assim, eu diria. Carreira do cara, sabe? Aproveitamento baixíssimo. Não tô falando que foi só culpa dele, especialmente ali no Chelsea, um ambiente, porra... No Everton também, né? Não são ambientes fáceis, mas eu não consigo defender muito o trabalho do Lampard ao longo dessa temporada. Foi um cara que já não vinha com uma expectativa tão legal. Na pré-temporada, ele já começa falando do Everton. Esses caras são muito ruins, essencialmente. Ele já dá algumas entrevistas meio explosivas, assim, se distanciando do trabalho.
Foi por isso que eu coloquei o nome dele aqui. E para coroar, ele ainda vai lá e faz uma segunda vez na temporada. Talvez em escala, talvez não, né? Em escala bem maior no Chelsea, né? Com um time mais, enfim, mais parrudo e tal, com mais recursos. Péssima temporada do Lampard, com todo respeito aos torcedores do Chelsea. Não tô zoando o cara aqui, mas foda, velho. Difícil defender. É, não tenho o que acrescentar, velho. Eu acho que, de fato, essa é a temporada que coloca ele como um técnico a você não apontar de vez. De vez. Não contrate o Lampard na próxima temporada, a não ser que ele tenha ido para algum outro mercado ou para alguma outra divisão e feito um trabalho que te leve a pensar o contrário, porque agora ele já é, obviamente, uma escolha que, se o time pega para evitar de cair, como aconteceu nos últimos casos, né? Ele brigou para não cair temporada passada, nessa agora, meu Deus do céu, o período dele deu 3 jogos, a torcida toda do Chelsea que apoiou o apontamento dele já tinha mudado de ideia, ele conseguiu fazer isso. Não só ele, como o contexto do clube, né, também. É importante também não colocar toda essa merda nas costas do claro, cara. Claro. Mas, enfim, agora eu acho que a realidade dele é de tentar fazer um bom trabalho em outro lugar, se ele continuar como técnico, não faço ideia, para depois tentar voltar. Ficou foda, acho. Ficou feio. Eu também acho. E Unsung Hero, para mim, a gente vai ter que mudar essa categoria no ano que vem, porque tem que ser Unsung Hero, que não é o Rodri. Porque para mim é muito gol sem goleiro isso aqui, velho. Porque sempre vai ser, o City vai sempre estar lá em primeiro ou em segundo, ele sempre é um jogador muito importante, mas ele é zero vistoso, essa posição tende a ser zero vistosa, especialmente num time de Guardiola, onde o camisa 6 não é um puta destruidor, ele não tá, tipo, no papel do Casemiro ali, que tá voando na canela de todo mundo para desarmar tudo. Não é isso, o cara tá lá dando 250 passes por jogo sem errar, é um cara que você não vai prestar atenção. Ele vai sempre ser muito importante para esse tipo de time que tem proposta de posse. Essa aqui eu não vou nem me vangloriar, é fácil. Era só pensar por esse ângulo aqui de quem que vai ser o time que vai arrebentar e qual que é o camisa 6 desse time. Então, eu pensei no Villa. Eu achei que o John McGinn seria esse, seria o 8 do time que ia destruir na temporada. Então ele nunca vai ser lembrado. Mas isso é verdade por causa da própria trajetória do McGinn. Ele sempre foi esse cara, né? Sempre foi e sempre vai ser o cara que, se ele arrebentar na temporada, ele vai ser o cara que ninguém lembra que ele estava no time. E eu achei que o Villa poderia depender mais dele do que dependeu. Mas o Yuri falou do Casemiro. Eu acho uma discussão interessante. O Casemiro, para mim, ele, apesar dessa posição, ele é um cara que tem. Ele chama muita atenção, né? Especialmente no United, tipo, fala-se muito do Casemiro. Então, para mim, tem esse elemento que ele não é um cara que passa tão despercebido assim. O jogo dele é um pouco mais chamativo, especialmente nesse papel que ele faz agora pra gente. E a segunda coisa é que ele, cara, injustamente, na minha opinião, porque as expulsões foram. Sério que se expulsou por causa disso, mas ele acabou perdendo uma parcela relevantíssima assim, da temporada pra gente. Eu acho que sim, o time com ele é uma coisa, sem ele é outra, totalmente muito pior. Ele faz muita diferença, mas eu acho que ele não teve tantos jogos na temporada quanto outros tiveram, outros que jogaram lá 36, 37, 38 jogos de liga. E ele é um cara que foi muito protagonista no time, o que não é ruim de forma alguma, mas para essa categoria aqui a ideia é a gente falar de um não protagonista. Vamos dizer assim, o Casemiro para mim seria um dos três, quatro protagonistas da nossa temporada. E aí, por último, só para a gente brincar de time da temporada, vai ter, aqui já vou fazer um disclaimer, tá? Vai ter gente que merecia ser citada que não tá na telinha, tá? A gente pode falar de alguns, vai ter vários. É impossível a gente colocar tudo aqui. Eu sempre me sinto injusto fazendo esse tipo de premiação, tá? Mas vamos lá, é só uma brincadeirinha aqui. À esquerda, o time que eu não lembrava que eu tinha previsto, que seria o time da temporada. À direita, nossa, o Vicente. Olha o meu. Mano, a gente tá totalmente anti-Haaland. Nenhum de nós dois colocou o Haaland no time da temporada. A gente é burro. Caralho. Não, é que você não viu o que eu coloquei. Olha a minha linha defensiva, que da hora, velho. Que louco. Coloquei o Cancelo. Colocou o Cancelo. Eu também. E o Romero. Por que a gente fez isso, velho? Nossa, que ridículo. Caralho. Não, o Cancelo faz todo sentido. Ninguém ia prever o futuro. Não, mas o Romero foi ruim. O Romero. Não, bom zagueiro, tipo, inclusive o Romero é uma das boas peças que o Postecoglou pega de cara agora. Esse cara tem que estar ali, esse cara é um bom zagueiro, mano. Mas o que tem a ver, velho? Nossa, por quê? Tipo, a gente fez isso, eu lembro disso, foi uma puta coincidência, a gente fez sem se falar. A ideia era chegar na tela e ter a surpresa. Qual a chance de nós dois colocarmos o Romero no time? Sim, nossa, velho. Que merda de palpite. Enfim,
Você foi com o Alisson de goleiro da temporada, você cravou, né? Vamos falar do nosso time de fato da temporada aqui, a gente só dá uma olhada nos nossos previews aqui para dar risada. Muito então, melhor. Vamos lá. Cara, dupla. Alisson, a gente já falou, goleiro da temporada para mim. Dupla de zaga aqui, eu acho que merece pô, muito destaque. O Stones como zagueiro aqui é só para colocar, porque de fato o papel que o Stones está protagonizando aqui não é de zagueiro, né? O Stones está virando aquele híbrido de meio campista, foi isso que deu tanto brilho para ele. E é interessante falar também, para não ser míope, isso vem muito dessa parte final da temporada, né? O Stones não jogou a temporada toda, aliás, ele esteve machucado por um período relevante da temporada. Ele vem, só que ele vem num momento muito decisivo e jogando muito. Então foi um pouco disso que a gente pensou. E o Saliba foi uma peça-chave, né? O Arsenal sem o Saliba foi um time, na lógica que a gente discutiu ali com o Yuri do Casemiro, sem o Saliba foi um time, com o Saliba foi outro. E aí sim, vocês podem listar, juro, tem uns 10 zagueiros que merecem uma menção aqui. O pessoal do Newcastle, o Akanji, puta que pariu, tem muitos zagueiros. O Lisandro Martinez, para os torcedores do United, foi um cara super importante para a gente antes de se lesionar. Enfim, aí tem gente para caralho para a gente mencionar, é impossível colocar, a ideia era só homenagear dois aqui. Na verdade a gente ficou muito em dúvida entre, na hora de pensar nos que sobraram, né? Saliba, Stones, Vult, Faes. Tem muito zagueiro que me fez realmente cogitar, alterar o meu palpite. Desculpa, não, esse cara foi um dos mais brincalhões da temporada, velho. Mas acho que a zaga tá bem representada, né? Porra, acho que sim. Foda. E eu achei que a homenagem ao Stones é a, porque a gente, talvez dos jogadores do City, da linha defensiva, o Stones para mim é o mais legal mesmo de colocar. Por isso que a gente foi para esse lado. Porque, primeiro, o papel do cara é um papel que a gente não imaginava que o Stones conseguiria fazer, né? Exato. E o Stones é um cara também que teve lesões que atrapalharam bastante a projeção dele de continuar no City. Isso não abalou ele, pelo que eu ouvi de uma entrevista dele recente, dele falando sobre isso para o The Athletic. Mas, para quem estava de fora, que não tem acesso à rotina do John Stones, você fica tipo, pô, será que esse cara vai ficar aí mesmo, velho? Uhum. Será? E, mano, o cara comeu a bola, velho. Comeu a bola. E na eu final, acho que ele é a melhor apresentação. Exatamente. Eu sei que não é Premier League, mas eu não consigo separar totalmente as coisas. Agora, na final contra a gente, pra mim foi o melhor jogador em campo. Cara, então, foi foda. O Saliba, mesma coisa, assim. O Saliba, ele tem também alguns jogos que ele perde. E isso é um tema de discussão, inclusive, na maioria das pessoas que vai debater a queda de rendimento do Arsenal. Eu não acho que o Arsenal acaba por conta da perda do Saliba, mas a importância desse cara para o time foi tamanha que com ele os caras fizeram o que fizeram, né? Na massacrante maioria dos pontos deles. E os laterais a gente foi de Trippier, para mim a escolha... Esse é o ninguém, talvez um ninguém dos tem mais direito. Né? Ninguém tem o direito de discordar disso aqui, não tem como. Se discordar disso daqui já está sendo clubista ou talvez está atrapalhando os planos do Newcastle, deixa os caras. O lateral deles é o melhor, não tem o que fazer. A bola sempre passa pelo Trippier. E quando passa, ele consegue ser um meio termo muito, muito útil assim, entre um lateral com a bola, um Alexander-Arnold dos caras. E eu falo em termos de referência, tipo, a jogada chegou, vou recuar para o zagueiro ou vou dar no ponta. Não, calma, tá o Trippier parado ali pedindo a bola, o cara é o capitão, dá no pé dele. E ele sempre resolvia e as inversões do cara foram fodas ao longo do campeonato inteiro. Sem a bola, o cara ainda foi competente pra cacete. Uma das melhores defesas do campeonato. Era pra ser a melhor, mas é que tem um time lá que não tem nem cabimento. Os caras não perdem a bola pra ninguém, não toma gol. Mas esse daqui foi, pra mim, assim, dos jogadores do Newcastle, indiscutivelmente, o que se você tirar do time, eu começo a... Será que eles ganham mesmo esse jogo? Mas pelo peso que o cara tem, parece, dentro do elenco deles. Esse é foda. E o Luke Shaw, eu acho, cara, muito merecido. Eu acho a escolha muito boa. A temporada dele é outra temporada muito boa dele. E ele mostra que quando ele tá saudável e bem, cara, ele é a carta certa para você começar na lateral esquerda do United. Não tem outro jogador no momento. Eu acho que o Malásia quebra um galho, mas fica em quebrar um galho mesmo. Concordo. O Shaw é outra história. O Shaw, ele coloca a sua lateral esquerda em outro patamar. Não dá. E ele é um cara muito importante, assim, um cara até pouco percebido, eu sinto. Ele é muito fera em primeira fase, tipo, ele é um cara super difícil de desarmar, ele é muito importante na construção, ele é super útil atacando, ele é bom defendendo, cara, é um puta jogador, assim, é um cara que precisa de uma atenção especial, claramente no sentido psicológico da coisa, mas quando esse cara tá bem, ele é um craque, ele é muito bom lateral, ele é um dos melhores laterais da liga mesmo. E acho que foi uma temporada, pô, super importante dele pra gente. Meio de campo, Rodri KDB, a gente discutiu, né?
Cara, são os caras. Para mim, a coisa que tem para falar é: me sinto injusto deixando outras peças fora. É o que eu penso aqui. Falei já do Odegaard, é um cara que, porra, me doeu deixar ele de fora. E tem outros, assim, pensando no meu time, teve meio campistas que fizeram boas temporadas, enfim, você teve isso ao longo de vários, Joel, então Bruno Guimarães foram jogadores que jogaram super bem, mas enfim, City foi muito dominante na liga, talvez a gente possa fazer depois um time sem o City para fazer esse exercício. O Darwin falando, senti falta do Oliver Skip nesse time. A gente pensou nele, viu, Dario? Imagina essa escalação, velho. Imagina essa escalação. Alisson, Trippier, Saliba, Stones, Shaw, Rodri, KDB, Oliver Skip, avançado. Tipo, ele tá à frente do KDB. Esse ia ser da hora. O Yuri falando, o Bruno poderia estar aí, mas meu time não colabora com ele. Cara, 100%. Né? Se eu tivesse algum ângulo para colocar o Bruno Fernandes aqui, eu colocaria. Mas é foda. Tipo, foi um cara que foi meio... Ele ajudou a empurrar um peso, né? Mais do que voar. Ele ajudou a empurrar um peso que foi o time se arrastando para as retas finais do campeonato. Eu amo o Thiago. Importante falar. Isso aqui foi antes da temporada, tá? Esses pequenininhos aqui a gente fez antes do começo da temporada. Obviamente. Colocamos Romero. Lógico. O Thiago. Coitado, ele não consegue jogar, velho. O som, né? Tipo, o som. Imagina isso. A seleção da temporada. Som. Som, sem dúvida. Mas pior que a carreira, som. E tipo, o Haaland meteu 40 gols, né? Não, acho que não. Numa ponta aqui, Rashford, eu faço questão de defender a honra do menino. Melhor temporada da carreira dele. Jogou muito, a nossa peça mais importante. Apesar da gente ter tido uns 4, 5 jogadores que tiveram belíssimas temporadas, ele foi a referência. Um animal, eu sou fã incondicional do Rashford, acho que merece estar aqui. E na outra, o Salah de novo, que filho da puta, o cara tendo uma má temporada, teve uma puta temporada de novo, assim. E lembrando que o Rashford e o Salah estão aqui muito porque faltou um meio campista, né? A gente teve que pôr o Kane nesse time, não teve como. O cara queria entrar na porra do time, de qualquer forma a gente teve que pôr ele. Então o Haaland e Kane forçaram a gente a fazer essa escalação diferentinha. Isso é verdade, né, Estevão? A gente partiu do ponto de... precisa ter Haaland e Kane. Então a gente tá falando de um esquema que tem dois atacantes e aí a gente encaixou o resto, assim. Tanto que esse meio de campo aí na vida real sofre, né? Esse time aí toma gol pra caralho, né, na vida real. Então se você colocar ele na mão do Pepe Guardiola, verdade, aí dá pra jogar. É verdade. Mas foi isso. Aí os dois centroavantes, não tem o que falar, os caras são, cara, animais, assim. O Harry Kane é um deus jogando bola e o Haaland... Eu não sei onde vai parar esse cara. Eu não acredito. Assim, eu acho que eu vou... Essa é a última fala nossa relacionada aos temas principais do episódio. Daqui a gente já vai abrir para as conversinhas à toa. Acho que eu já vou começar com esse tema já. Posso? Pode. Vai lá. Cara, esses aqui, para mim, são a comparação mais legal que tem para fazer na temporada inteira. Esses caras aqui, os dois centroavantes. O Haaland e o Harry Kane. Quando eu falo comparação, é de tipo ver o quão diferentes eles são e por que que cada um é tão foda. Mano, é muito legal, cara. É muito legal, porque um consegue completar a disputinha que a gente monta por umas vias que são a de um camisa 10 ideal. Esse é o Harry Kane. Tipo, esse cara é um goleador do caralho, ele consegue num time de merda desses enfiar 30 gols numa Premier League e ele dá medo em toda a faixa do campo que ele ocupa, né? Ele está no círculo central, seu time está com a linha alta, fudeu. Ele vai achar o som sem olhar onde o som está, ele sabe onde o som está. Esse cara na esquerda, fudeu. Quem não lembra daquele golaço que ele meteu no clássico contra o Arsenal, anos e anos atrás, tipo, um chute totalmente sem ângulo. Esse cara cansou de fazer isso. Isso na esquerda, né? Então ele batendo com a chapa para dentro, com a parte de dentro do pé dele, do jeito que ele sempre ia querer. Aí você coloca ele uma bola enfiada para o lado direito, para ele correr em direção à linha de fundo. A gente já falou disso aqui em alguns episódios, desse cara. O melhor atacante que eu vi na minha vida para fazer esse tipo de gol. Esse gol que a bola enfiada ela vai fugindo do goleiro e vai em direção à linha, numa diagonal, em direção à linha de fundo. Não sabe errar esse lance. Ele não sabe errar. Quando ele erra aquilo ali, eu falo, nossa, que nunca vi. Tipo, a minha cabeça não sabe montar essa cena direito. Na cara do gol, mano a mano, ele é imbatível. E o Haaland tem tudo isso. Só que ele não tem tanta criação quanto esse bicho que é o Harry Kane tem quando ele sai da área.
E por outro lado, ele é um cara mais explosivo, né? Dito isso, ele é um... Física que você perfeito. Não é imparável fisicamente, né? Perfeito, era um foguete aquela porra. Você pode errar o passe. Você pode errar 70% dos passes e colocar tudo mais na frente. Ele vai chegar, não tem como. E ele não só vai chegar na bola, como ele vai chegar antes do goleiro. E o toque que ele dá na frente do goleiro é 10-10. E depois de adiantar, ele vai fazer o gol do jeito que ele quiser. E ele faz isso repetidas vezes num time que cria chance do Toba. Sai do nada a chance pro cara. E assim, você vai receber uma bola enfiada. Agora, voltando os elogios ao Kane, você recebe do KDB. Você vai receber um passe por cima, você recebe do Bernardo, você recebe um passe do Gundogan, você vai bolar uma tabela, você tá com todos esses jogadores ao seu redor, você tem um cruzamento do Mahrez para te encontrar, um cruzamento do Phil Foden. O Harry Kane não. O Harry Kane tem que esperar isso do Højbjerg, que nem era para estar fazendo isso. O Harry Kane tem que esperar uma bola foda do Emerson Royal chegar nele. O Harry Kane tem que esperar uma bola foda de um lateral que ele nunca viu na vida, que é o Pedro Porro, e deu. Tipo, o cara chegou e conseguiu arrumar, descolar algumas assistências pro Kane. Tipo, o cara é bom de bola. Mas olha como é tudo na... Vamos lá, vai jogando bola em mim aí, o Royal vai errar não sei quantos cruzamentos, o ala esquerdo também vai errar, mas eu vou ter que meter os gols. E ele meteu 30, velho. Isso é inacreditável. Eu acho que a comparação dos estilos deles é muito legal de fazer, assim. São jogadores, cara, que eu... Muito... E ela, a diferença... Porque tem uma diferença numérica aí na parada, né? É. Eu acho que o Haaland participou de alguns gols a mais. Se a gente somar gols e assistências mesmo, eu acho que o Harry Kane está em 41 e o Haaland está... 44 o Haaland. É, o Haaland é 44. Agora, o que faz dessa conversa um pouco mais... É exatamente isso que o Yuri falou. Um pouco mais próxima do que parece é que o Harry Kane joga num ambiente super disfuncional, né? É o que o Yuri falou. O Kane tem que fazer o lançamento e finalizar a jogada. É essencialmente isso. Ele cruza para ele mesmo. E não duvide, que ele vai fazer isso. Não duvide, porque é meio que o que ele faz mesmo, né? É como se ele fizesse muito, isso. Muito especial, velho. Muito especial mesmo. E eu falo isso de forma elogiosa, assim, pra tá na mesma frase que o Haaland, tem que ter jogado, viu? Porque o Haaland é sem igual, assim. Esse cara é inacreditável, inacreditável. Sim, mano. Sim, sim. E acho que as dúvidas nossas também já foram embora, né? Com relação ao cara encaixar. Acho que a temporada do City conclui-se desse jeito, né? Conclui com o cara em casa. E agora com eles com a possibilidade de vencer agora, daqui a 2 dias, né? De ganhar a Champions League. Talvez esse seja o último assunto, né? A não ser que vocês queiram continuar. Eu tô aqui para mais alguns minutos. Para mim era isso, assim. O que a gente tem aqui da última... A temporada só não acabou por causa desse jogo, né? A gente tem City e Inter. Eu não conheço a Inter, tá? Como eu falei aqui sobre Championship, é mesmo se aplica a Série A. Eu não assisto Série A. Eu não tenho tempo, eu só assisto Premier League. Mas eu tenho uma péssima sensação como alguém que vai torcer contra o City. Eu acho improvável que tenha um time melhor do que o City nessa temporada. Torço muito pela Inter, espero estar errado, mas eu acho que isso aqui vai ser um jogo desigual. Boa, eu vi seu comentário agora, viu, Derby? Eu tava gravando na minha cabeça, mas ainda bem que você lembrou aqui, porque eu esqueci. Qual time, Yuri? Você sabe, Pente, a qual time que o Yuri tá se referindo? Ele tá falando do time da temporada. Quem que é o técnico da temporada? É uma excelente pergunta que a gente não discutiu. Caralho, essa pergunta é foda, hein? Tá, vamos pensar. Vou dar algumas respostas, então, já que a gente já tá na resenha. Eu acho que o melhor técnico para exatamente esse time aqui, formado por esses jogadores, é o cara que eu já falei. Eu acho que é o Guardiola. Eu acho que essa porra que a gente fez ali só funcionaria na mão de um cara desse nível, porque é o cara para trabalhar com um monte de craque e um time que vai querer ter a bola a todo momento. Esse cara vai dar um jeito de fazer essa doideira que a gente fez aí funcionar. Outro, vou citar outro também, que por razões parecidas consegue fazer algo similar, Roberto De Zerbi, né, que tem que ser citado também. A gente vai tentar citar todos, ó. Merece destaque, já vou falar agora os que estão me vindo na cabeça. Thomas Frank, não tem como falar dessa temporada sobre os técnicos que se destacaram sem citar de novo, pela segunda vez seguida, esse cara. Não dá. Outros, eu acho que o Klopp não entra no destaque, porque não tem que entrar. Eu acho que o Erik ten Hag tem que ser citado, porque a gente já falou lá no começo do episódio, né, as razões do United. Deixa eu ver outros.
Além disso, a gente tem Gary O'Neill no Bournemouth. Não tem nada a ver com esse elenco, mas não dá para não falar desse cara, velho. Não dá. Esse cara fez o Bournemouth ficar folgado no momento em que eles deveriam estar brigando para não cair contra todos os times lá de outros técnicos com mais nome. E eles caíram e o Bournemouth não. Qual outro que eu tô me esquecendo? Arteta. Puta merda. Eu ia falar dele. Mikel Arteta. Esse... Cara, foi muito rápido. Foi muito rápido. Assim, o salto... É que ele tá no Arsenal já faz 4 anos, mas esse salto aqui foi repentino demais e com qualidade demais para eu não achar que esse cara é indiscutivelmente, assim, top 3 treinadores pro começo da próxima temporada. Esse cara é do caralho. Não na esperava. Ed Howe e... cara, tem... Esses são os próximos, assim. Tipo, são muitos, mas para esse elenco aqui eu iria de Pep Guardiola e eu acho que toda vez que a gente fizer esse tipo de... o Nathan Jones... difícil, pô, né? De... Pô, teve o Nathan Jones aí, ó, que beleza. Nathan Jones que, segundo ele mesmo, se não fosse ele... Tá, ele não falou isso, mas ele diria isso, tá? Não é fake news. Mas ele diria que o Luton só subiu por causa da parte do trabalho dele lá, provavelmente. É óbvio, é óbvio. Não precisa nem dizer, Jones. Eu falo por você. E, cara, esses últimos que o Pente citou, Eddie Howe, o Unai Emery, é muito técnico de se destacando, velho. É muito técnico. E olha que é uma temporada das que mais trocou técnico, né? É que quem ficou foi muito foda, né? E teve alguns que chegaram também, como o Unai Emery e o Roberto De Zerbi, que chegam, tipo, explodindo, assim. Chegam quebrando tudo. Cadê o Antônio Conte nessa lista? Ele tá lá embaixo. Foi uma das minhas decepções, sinceramente, assim. E agora, para adicionar até a lista, eu não conheço, tá? Eu não assisto, mas tem gente que assiste e elogia muito o trabalho do novo técnico do Tottenham lá, eu não sei falar o nome dele. Postecoglu. Ou Postecoglu, não sei. No céu. Vi um vídeo desse cara. Falou muito bem. Vi um vídeo da Tifo Football sobre ele. Todos esses caras que são mais táticos assim que tem tempo e disponibilidade para assistir ligas alternativas, cara, os caras falam muito bem. Parece um apontamento interessante, assim. Eu preciso assistir para ter uma opinião minha, mas reproduzindo a opinião de outros que eu respeito, parece um bom apontamento. Cara, eu não sei se é um bom, mas eu sei que ele é uma... Lembrando que eu também não sei nada desse cara. O que eu sei é o que eu vi, como eu disse, num videozinho daquela Tifo Football, que eu recomendo pra todo mundo. É mó legal. Os caras fazem uns desenhos lá que até um cara igual eu consegue entender sobre esse técnico. E ele é muito da hora. É total esse perfil de técnico que a gente gosta. Roberto De Zerbi, Graham Potter, é uma parada muito similar. Só que eu não sei se isso vai dar certo. A minha parte de receio, ela tá justamente na mudança que esse cara vai ter que fazer no elenco, que, vixe, eles nem sabem o que é isso mais. Isso é verdade, cara. Isso é super pertinente, assim. Eu não faço ideia, não sou capaz de dar palpite sem conhecer o cara. O fato é que é um apontamento que é diferente de um Nuno Espírito Santo, de um José Mourinho, de um Antônio Conte, é uma outra direção, e é uma direção que, enfim, agrada um pouco mais universalmente, eu acho, né? Mas assim, se vai dar certo ou não, eu não faço ideia. O Kabakoy falou, ele é torcedor do Liverpool, o cara do Tottenham, o Postecoglu. Vai dar certo, então, o cara é foda. Se bem que o Gerrard não deu muito certo também, né? Tem isso. Tem que ver foda. Isso. A gente tem mais alguma coisa para comentar, Júlio? Tem a última pergunta, que é aquela do Darmi, eu acho que é do Darmi, é sobre o Fábio Carvalho. Ah, sim. Eu tô 100% do lado do técnico e do clube. Eu geralmente fico do lado do técnico e do clube nesse tipo de situação. Eu não gosto de jogador que tem pressa. E muito menos de jovem que tem tanta pressa, assim. E quando eu falo pressa, eu falo... Eu não ligo dele querer jogar. Eu adoro o fato dele estar babando para jogar bola de titular. Eu adoro isso. Ele tem que ter isso. O meu problema é quando o cara quer isso exageradamente. E eu acho que ele passou desse limite. Quando você externa que você tá desconfortável com a situação... Porque aí você queima. Aí, isso dá... Sim, para ele isso é horroroso, Pente. Mas para mim, como torcedor, eu fico pensando... Mano, e os moleques que treinam com você? Porque tem outros jovens na posição dele também. Tipo, e o titular? O titular é um merda. O Elliot não devia jogar. O Henderson... Alguém tinha, o Salah tinha que sair. Óbvio que ele não acha isso, mas, pô, vai ter que sair um desses caras. Então, todo mundo ali é um merda. O Curtis Jones, que ficou quietinho, comendo quieto lá, ganhou umas oportunidades, foi bem na reta final.
todo mundo é um merda ali. Você é o especial que tem. Eu não gosto dessa coisa, sabe? Pra mim, o cara tem que estar no meu time pra somar. Esse cara tem que querer jogar quando ele tiver as oportunidades dele. E ele teve. Ele teve. Ele não, nunca fez nada pelo Liverpool. Isso aqui é importante, né? Ele não comeu a bola. Crítica pra além de jovens, né, Estevão? Eu acho que esse perfil de descontentamento público, a hora que o cara vai lá e faz uma entrevista como fez o Richarlison, ou faz uma entrevista como fez o Henderson, que são até coisas piores do que o Fábio fez, cara, você queima a ponte, né? Você se queima com o torcedor, você se queima com a equipe, você se queima com o técnico. Isso, eu tendo a ficar também do lado do clube, do lado do técnico, por causa disso. Eu não, raramente vocês vão me ver nesse bonde do Donny van de Beek, assim, de, ah, como um jogador é injustiçado, sabe? Raramente vocês vão ver esse tipo de coisa. Eu concordo com o Estevão. Então, e além disso, para mim, essas coisas, quando elas estão, quando tem uma parada relacionada a como um jogador deve estar treinando, porque a gente não vê os treinos, o técnico vê, a comissão técnica vê, e os caras estão determinando ao longo da temporada, que não foi uma temporada fácil, que ele não deveria começar. Não, não é possível que a torcida tá certa. Não é possível. A não ser que ele fosse o Messi. E eu tô vendo gente, algumas pessoas falando desse caso, como se ele fosse o Messi. É tipo, ah, não, esse cara vai embora e vai estourar em outro lugar. Ô, gente, deixa aí, pelo amor de Deus, eu não quero isso aí, não. Eu quero um cara que corre, desarma, faz gol quando precisar, tenta dar assistência, sabe jogar com a bola no pé um pouquinho e tem entrega de 110%. É isso que eu quero, eu não quero nenhum... Ah, ele vai meter gol, mas ele vai ficar fazendo graça, ele vai achar que as coisas têm que ser sobre ele. Eu não quero, velho. Nem acho que o Fábio seja esse perfil. Acho que ele tá puto porque tá frustrado com a número de chances que ele achou que ele teria. Mas não gosto do perfil. Para mim, isso daí já é tipo... se eu tava empatando ele na lista ali de quem eu preferiria para jogar como titular dos jovens do meu campo, aí ele se coloca embaixo. Vou dar chance para alguém ficar dando chilique assim. Não, é o jeito que eu penso. Mas, ao mesmo tempo... Eu também acho que não pode vender. Contratou ele por, acho que, menos de 5 milhões de libras, mas o moleque tem potencial. Então, eu acho que o certo seria emprestar mesmo. Se ele não vai ter tempo de jogo, segundo a comissão técnica, eu acho que tem que emprestar o cara. Isso aí. A gente tem mais alguma coisa, Juju? Tem pergunta importante, ó. E a quinta oferta do Yassin, Penche. Curti pelo fato da data limite. Ele acaba forçando a questão da venda ser acelerada. Eu concordo que o prazo é uma boa notícia. Parece que a oferta segue abaixo da Ineos e isso está me, sinceramente, me irritando um pouco. Não, é ridículo. Tá eu e o Estevão numa loja tentando comprar o mesmo carro. Eu ofertei 100 mil e o Estevão fica lá. 92. 93 e não se fala mais nisso. Você está do meu lado, eu coloquei 100. Filho da puta. Então, assim, tem muita coisa que está sendo divulgada do lado deles que eu vejo com estranheza, assim. Os caras, por exemplo, eles divulgam os valores de bid deles de um jeito errado, tá? Quando você fala desse tipo de proposta de compra de empresa e não de investimento, de cash out e não de cash in, ou seja, quando o dinheiro vai para o dono, não para dentro da empresa, para ser aplicado para dentro da empresa, quando você fala desse tipo de coisa, o valor é o valor de compra. Então, e eles ficam divulgando, um bid de 7 bilhões. Só que você vai dissecar esse bid, na verdade não é nada disso. É 5 bilhões para os donos e mais 2 prometidos para investimento futuro. Nesse contexto, esses 2 bilhões, aos olhos dos Glazers, são irrelevantes, né? Eles não fatoram no valor da empresa. Então, eles ficam divulgando que colocam valores absurdos, estratosféricos e tal, mas sempre tem esse porém do valor de investimento estar incluso no bid. Isso não é normal, é estranho. Parece que os caras estão jogando um joguinho de falar que bidaram muito para depois sair e falaram, eles que não quiseram, eles quiseram um outro formato e tal. Os caras estão fazendo algumas coisas que me indicam estranheza, assim, sabe? Não vou falar má fé, mas é estranho. Isso para não mencionar que o cara meio que não existe, né? Isso está me incomodando também. Isso é secundário, falando na boa, falando de fatos aqui. Isso é secundário. Não, é que, tipo, parece que ele não existe. É que, tipo, eu tô falando de uma forma desinformada isso, né? Isso aqui é uma frase muito boa de escutar. Se não existir, alguém acredita que é a pessoa física de um cara que era gerente do banco lá? Não é, né, gente? O cara é da família real, é uma entidade real lá que tá bidando. Agora, o que me frustra é que parece que o apetite não tá lá. Ou o apetite não tá lá, ou esses caras não são exatamente dessa entidade que a gente tá achando que são.
Alguma coisa tá errada, porque por que que tá tão difícil ganhar esse bid, né? Então, enfim, parece que vão perder, parece que vai ser pro lado da Ineos, pro lado do CGM. Nesse momento aqui, o mais importante é que seja para algum lado. A gente precisa destravar, tipo, a nossa janela tá totalmente congelada. A gente tá falando com o jogador sem ter aprovação de budget, seja externo ou de recurso próprio. Então, assim, a gente está negociando sem ter nada no bolso, essencialmente, sem saber se pode colocar a mão no bolso. Então, o importante é que essa coisa seja destravada. E repito, qualquer cenário que você tire os Glazers do controle, que é qualquer um dos dois cenários, é um cenário de vitória. Então, eu enxergo dessa forma. Eu acho que esse quinto bid não vai ser aceito. É, me parece um exercício de falar: ah, a gente tentou, a gente bidou um baita valor e eles não quiseram, sinceramente. Na minha opinião, o Jimmy é a oferta favorita, mas isso demora porque a parada dos 20% está bolado, como vai ser pago, em quanto tempo e como vai ser o prêmio em cima dessas ações. É exatamente isso. É uma transação um pouco mais complexa em termos de estrutura, quando você coloca call e put, do que quando eu falo: porra, vou comprar agora, tá aqui todo o valor. Então, tudo isso envolve uma governança, no que eles vão ter poder de veto, no que eles vão ter voz ativa de gestão. Claro, ela não vai ser majoritária, ela não vai ser controladora, mas eles ainda vão sentar em alguns conselhos, em alguns foros, e tudo isso tem que ser discutido. Isso não é particularmente trivial, mas está rolando aqui uma enrolação também, tá? Isso não é só complexidade do deal. Eles quiseram criar um leilão meio artificial, assim. Eu acho que agora está chegando na reta final desse movimento que eles fizeram. Quando eu falo eles, são o Rain Group lá, que é o banco de investimento que tá coordenando. Eu acho que está terminando essa etapa, que não dá para arrastar muito mais. Claramente está gerando uma insatisfação dos dois lados dos investidores. E agora eles vão ter que prosseguir. Eu acho que prosseguem com o CGM. E aí sim, tem essa complexidade da estrutura que a gente tem que torcer para que seja rápida, pelo bem do clube, assim, né? Porque ter uma janela totalmente estagnada e travada em termos de investimentos é desesperador pro projeto. Cara, sim. E, tipo, inclusive para o Tottenham, isso é uma parada muito importante, né? Já ter definido comando técnico, no caso, né? Mas ter definido o técnico agora, dando certo ou errado, pelo menos isso já é um acertinho, né? É a mesma lógica. A janela é essencial e uma indefinição de técnico já é uma parada assombrosa para o clube que vai contratar. Porque, né, o melhor exemplo disso é o Chelsea recentemente, né, no começo da temporada. Agora, para vocês é uma questão ainda mil vezes pior, né? Ela é Mil mais vezes séria, pior, é. né? Ela é mais séria. Tipo, o que tem de consolo é que o projeto está setado. Tipo, tem um líder, tem uma cara para esse projeto, está dando certo, as coisas estão caminhando na direção certa, e isso consola um pouco, no sentido de, pelo menos essa parte aqui está certa. Mas tem uma outra parte que está faltando, que é realmente, ela é mais importante até, que é, cara, quem vai estar acima disso, quem vai estar chefiando isso? E nesse momento aqui, realmente o que a gente precisa é não ser atrapalhado, assim. O investimento externo sempre é bom, sempre ajuda, para pautas de estádio, essas coisas, pô, seria super importante. Mas nesse momento aqui, a maior preocupação é que isso não se... É fácil, é assim, ó, para isso se estender para além da janela de transferência, tá? Fácil, fácil. Eu trabalho com isso, eu tenho um projeto que eu estou trabalhando tem mais de 3 anos. Tipo, é fácil, as coisas acontecem. A gente viu com o Newcastle, por exemplo, o Mike Ashley, quanto tempo demorou para vender. Então, o que tem que torcer é para que seja resolvido de forma rápida. Qualquer resolução rápida é uma vitória aqui, desde que seja com eles vendendo de alguma forma. Enfim, é isso, né? Matamos? Matamos. Acabou Pessoal, espero isso. que tenham gostado. Eu sempre dou risada olhando essas previsões, que a gente sempre faz umas cagadas, é mó legal. Como eu falei para vocês, a gente tem uma programação pré-definida aqui para a temporada. Para esse meio de temporada aqui, a gente já está com os dias definidos, a gente vai só pensando nos conteúdos. Nossa ideia também é cobrir um pouco de janela com vídeos avulsos e ir falando um pouco conforme as coisas vão acontecendo, tá? A gente vai avisando vocês no Twitter. E para a temporada é o que eu falei para vocês. A gente vai começar a fazer lives de quinta-feira, às 10 horas, aqui na Twitch, e de domingo de noite, acho que ficou para as 8, né, Estevão? Salvo engano. Isso. Domingo às 8 horas a gente volta a fazer lá no YouTube. A ideia é fomentar um pouquinho aqui essa plataforma também, e a gente vai fazendo no mesmo, mais ou menos no mesmo formato que vocês conhecem. A gente vai avisando isso para vocês ao longo da temporada. Tá? Espero que tenham gostado e a gente se vê já já. É isso aí. É isso, pessoal. Mais uma temporada. Agradeço pra caramba a todos vocês, Yuri, Vini, que ficaram com a gente aqui até agora, Darmi. E
Fiquem atentos ao Twitter, porque vocês talvez esqueçam que a gente vai fazer lives. O Pente acabou de repetir isso, mas lembrem-se, agora domingo, quinta, e a gente vai lembrar vocês lá no Twitter. Fiquem atentos e atentas. E sim, o vídeo, os vídeos vão para o YouTube, tá? Os vídeos são gravados aqui, eles vão no dia seguinte para o YouTube. A ideia é quem quiser participar e tal, como a gente tem muito dessa proposta de bater papo com vocês, aí sim a ideia é que vocês venham para cá, pro Twitch, tá bom? É isso. Cabacoio, Pedro, Nisteroy também, um abraço. Obrigadão por vocês ficarem até agora aqui com a gente. E boa noite. Por mim, já pode soltar, hein, Pente? É isso aí. Valeu, pessoal. Tchau, tchau! Um abraço!